Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 191. Mais 9 episódios para o episódio número 200. É tempo, hein? Vamos combinar? Vamos combinar? É tempo, hein? Haja live, haja conteúdo, tá? Bom dia, galera. Obrigado aí pra quem deixou o sub aí. Thiago Acemelo, valeu pelo sub, meu caro. Obrigadão, viu? Valeu pela força. Eu queria deixar um salve pra quem chegou cedo aí no chat, né? O Elber, bom dia. Primeiro, first. Thales Andrade, Hiramuk, Thiago BTT, GC Miojo, André Julião, Alan Barré, Rakaz, Renan Ferreira. Mas tá por aí. Panteon 2X, Tuco Albuquerque, Senhor Specter, Abu, Antônio Júnior, Neuraman. Bom dia, galera. Bem-vindos ao Morning Crypto. Vão chegando aí, vão se ajeitando aí no auditório, né? Não esquece daquela garrafa de café extremamente necessária logo cedo. Blake TH, bom dia, Blake. Bom dia, meu caro. Bem-vindo, tá? Bom, hoje temos muita coisa. Hoje temos aí sorteio das chaves. Campeonato de Valorant tá chegando, domingo, tá aí, dia 13 de março. À 1 hora da tarde, nós temos o compromisso do nosso Gaming Crypto, que acontecerá aí, torneio de Valorant ao vivo. 4 times se degladiando pelo primeiro lugar, pelo pódio, para a chegada no Olimpo aqui do bloco, né? Serão aqueles que ganharão os prêmios NFTs, R$1.000 em Bitcoin. Pois é, fora toda a glória de estar no topo, né? Tamo junto, galera. Tá chegando aí, ó, tá chegando. Então hoje, finalzinho da live, a gente tem sorteio das chaves. Tibentos, tá, né, ó lá. Ó lá, tem pelo menos 2 representantes aqui. Rakaz, o capitão do time, e o Elber, né, já tão, que eu tô ligado que os caras tão treinando aí já faz um mês, pelo menos um mês. Tem uma galera que viciou nessa brincadeira, né? Palestro, obrigado. Valeu. Ó. Palestro Underline GFT. Deu presente aí, obrigado, Palestro. Obrigado pelo subgift. Patolino, agradece o Palestro. Você se torna membro do bloco, tá? Palestro, me desculpa, cara. Eu não consegui olhar ainda o que aconteceu lá na DAO com o endereço lá que você me passou. Não consegui checar, tá? Mas eu vou olhar isso sim, preciso. Hoje tem intensivão, 16 horas de vavá. Olha os caras, mano. A galera vai jogar daqui, agora, né? É sexta, sábado, domingo e já... Mano, a galera não vai mais dormir. Não vai mais dormir, né? Bom, recados, então. Final da live, sorteio das chaves. Tá tudo na mão aqui, ó. Ó, já vou, ó. Ó lá. Já tá ali, ó. Já tá ali preparado, né? Pra gente começar a colocar aí as chaves aí, né? Vai ser, ó, já tá quase no esquema. Tá? Outro recado. Assim que chegarmos a 350 inscritos, desbloqueio o sorteio de mais uma Ledger Wallet. Dessa vez não é uma Ledger Nano X, mas sim
Uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Haverão apenas 10 mil dessas Ledgers no mercado. Acompanhe NFT comemorativo. Só 10 mil, edição super limitada. E eu já consegui garantir umas para o bloco. Serão sorteadas aí. Então, Ledger Nano S Genesis Plus Genesis Edition limitada. Cara, o nome é muito pomposo, né? Só queria ganhar uma. Pois é. A gente sorteia, né? Sorteia. Aí depende do dia, né? Tem que falar com os deuses da os deuses da sorte, né? Os deuses, quem que é o deus? Tem deus da sorte? Não tem, né? Reza aí pro deus Shiba pra tu ver se tu leva alguma coisa. É, certeza que não, né? Ó, Ed nervoso com os Chibentes na final. Vem Chibalana nela? Não sabemos. O problema dos Chibentos na final, que eu acho que não vai chegar, na final. Tem uma aposta rolando. Disseram aí que tem uma aposta rolando. E o Ed vai ter que usar uma camisa da Shiba se o time dos Chibentos ganhar. Nossa, cara, que alastro. Pior que hoje eu mandei pauta pra cobertura exclusiva que tá saindo aí pelo Criptofácil. E eu não falei desse pequeno detalhe. Por motivos óbvios, né? Ó, se o repórter vir falar com vocês aí, não precisa. É coisa que a gente não precisa espalhar, né? Não precisa, tipo. Não precisa, né? A gente pode deixar essa passar assim. Essa aí, beleza, né? Vai ter aposta das competições, sim, André Julião. Inclusive, assim que a gente fizer o sorteio, eu vou fazer um... Eu não sei como que a plataforma funciona lá, mas dá pra galera preencher, aí fazer suas previsões na própria seed, né? E aí vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa pra quem completar a seed corretamente. A gente pode pensar nisso. A gente não tem um redondo? Ele faz o redondo do bloco, pronto! A gente vai fazer o redondo do bloco. Quem completar o redondo do bloco corretamente, a gente pode dar um prêmio aí especial para quem acertar o redondo do bloco. Pois é, vamos fazer o redondo do bloco. Vai ter o redondo do bloco, eu explico mais tarde como vai ser o redondo do bloco. Quem tá acostumado com CS aí sabe do que eu tô falando, né? Quem curte CS aí já preencheu o redondo. Vocês vão preencher o redondo de vocês. E vamos ver se a gente consegue. Eu acho que a plataforma dá pra preencher o redondo. Eu deixei lá, marquei umas opções lá pra deixar liberado pra preencher o redondo, né? Cada um vai preencher o seu redondo, tá? Cada um vai preencher o seu redondo aí. E vamos ver, de repente, a gente, né? Não vou arriscar meu redondo na... Bom, cada um, né? De repente, tem gente que arrisca o redondo aí. De repente, ganha um prêmio. De repente, põe o redondo aí, completa o redondo. E aí, né? Quanto mais fala, mais fica estranho. Pois é. Eu vou explicar direitinho depois, no final da live. Assim que a gente fizer o sorteio, aí o redondo de cada um vai estar liberado. Aí vocês vão lá e colocam... E preenche o redondo. Tem que colocar o redondo na reta, não tem não, Rakaz? Eu acho que tem que colocar o redondo na reta, cara. Eu acho. E sabe o que é pior? O pior é que eu vou ter que olhar o redondo de todo mundo. Que vergonha, cara. Eu vou ter que olhar, vou ter que eleger um fiscal de redondo aí, cara. Eu vou ver se eu delego aí. Um fiscal de redondo pra olhar o redondo de cada um aí pra ver se vai ganhar o prêmio ou não. Mas eu vou explicar. O que que acontece com essa história do redondo, tá? Nossa, até chorei, cara. Nossa, desgraceiro. Até não tinha me ligado. Mas vai ter o redondo. Vai ter que mostrar o redondo, tá? Pra ganhar o prêmio vai ter que mostrar o redondo. Então até o final da live a gente... Eu mostro lá como que vai ser, tá? Bom dia, Dr. Balotin. Olha lá, Dr. Balotin tá aí já querendo ser fiscal de redondo do bloco. Olha lá. O Balotin aí já tá falando, o que que é? O Ed tá querendo fiscalizar? O Dr. Balotin aqui sou eu.
Eu que vou olhar ao redor de todo mundo. Vocês estão malucos? O doutor Balotinho sou eu. Então, beleza, já temos aí, né, um candidato a fiscal de Redondo. Até o final da live a gente vai ver como essa parada do Redondo vai funcionar. Então, assim que chegarmos a 350 inscritos, a gente vai abrir o sorteio aqui de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, versão limitada a 10 mil unidades, mais NFT da Ledger. Não é NFT do bloco, não. NFT da Ledger, tá? Então, já consegui aí as unidades. Vão chegar, eles vão enviar a partir do dia 21 de março, de acordo com o que está no site. Espero que não atrase. Então, tá tudo certo já. Né? Então, logo mais, teremos mais novidades. E para se inscrever no canal, você pode usar seu Amazon Prime, que te permite aí, na Amazon, ter acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções. Ainda permite que você se inscreva aqui no canal gratuitamente e possa participar de sorteios como esse da Ledger, sorteios exclusivos para inscritos, não tomar ad, né? E ter liberdade para falar no chat aí sem ser taxado no chat. Né? Bora puxar um galopira. Já tá muito cedo pra galopira. Eu tô sem voz. Ontem eu falei o dia inteiro. A live com o Richard, pra quem assistiu, foi muito bacana. A live com o Richard. Acesse o Insta do Richard. Cara, foi muito bacana. Ontem a gente falou de Web3, lá na live no Insta dele. Pra dar uma introdução, que raio que é essa história de Web3? De onde viemos, para onde estamos indo? Porque nessa brincadeira, ontem teve reunião, teve live, teve gravação de podcast, teve a live lá com o Richard, só que a live, pra mim, começou às 11 da noite, né? Começou às 11 da noite. Aí acaba a live, vocês viram que, né, putz, mano, eu tava acelerado. E aí, cara, que hora que dorme, né? Quando dorme? Ah, eu tô sem voz ainda hoje. Ficou gravado? Ficou gravado, Junis. Instagram do Richard Rittenban. Tá lá no Instagram dele. Falamos até da possível Web 4.0. Sim, vozes da minha cabeça, né? A galera tá misturando os conceitos aí. Eu tô chutando. Pode ser que de repente... Tem o link da live? Vamos descolar o link da live? Olha lá, falou, a produção já tinha pego, já, ó. Já soltou aí. Richard Rittenban. Vou até abrir aqui, ó. Cadê? Tá aí, ó. QR Code na tela, pra quem quiser aí. Richard Rittenban, CEO da Convex. CEO da Convex Research. De onde eu tô atuando como CTO neste momento, tá aqui, ó, a nossa live. Tá aí, ó, tá aí, tá? E aí a gente falou, cara, a gente conversou por uma horinha, batemos o maior papo. Cara, eu tô cismado, juro pra vocês, a imagem no meu celular tava perfeita. Eu não sei por que raios a imagem tá desfocada desse jeito. O áudio ficou bom? Uma Brain Tree, uma Stripe. Ficou. Você não precisa... O áudio tá bom. Agora, a imagem, pô, que triste, cara. Eu usei aqui, ó, Androidão, cara. Androidão. Conectei até esse microfone por USB no Androidão, cara. Por que minha imagem ficou zoada? Devia ter ficado zoada a minha imagem. Devia estar nítida. Estranho. Eu vou descobrir o que aconteceu para as próximas não ficar zoada. Não foi no computador, foi no Androids. Boicotado por não ser iPhone. Putz, cara. Sabe o que foi? Eu ia fazer no iPhone, mas como eu não consegui conectar o microfone por USB aqui no iPhone, eu troquei pro Android, que no Android rola. Aí eu conectei o mic pra ficar um áudio bacana, né? Aí eu conectei o mic no Android. E aí zoou a imagem, eu não sabia. É sério mesmo essa parada do Android? O Android sabota?
tão próximas. Obrigado pela informação aí. Obrigado pela informação aí, chat. Vivendo e aprendendo. F total pro iPhone, nunca mais. Avisado aqui, nunca mais. Vou fazer, conectar o fone de ouvido mesmo. O foninho, né? E fazer aqui pelo... Parecia que tava em 480. Pois é, cara. Olha que qualidade bizonha. Olha isso. Tá até pixelado meu óculos aqui. Tá bizarro. A qualidade no celular tá perfeita. Perfeita. Olha lá, o Balotinho falou. O Instagram faz isso. Ele não otimiza o Android. E a desculpa é porque não tem um padrão específico. Muitos modelos, pipipopopó. Que coisa, cara. Porra. Isso é sabotagem, né? Beleza, já sabemos. Não as próximas, quando houver. E haverão outras. Aí é iPhone na cabeça. E faz direto. A voz do Richard tava muito boa, né? Direto pelo iPhone também. Se colocar um fonezinho ali pra usar com microfone, acho que rola. Eu vou dar um jeito. Eu vou fazer umas experiências aqui. Vou fazer umas experimentações. Vou ver se é isso mesmo. Que coisa eu uso esse fone no Bluetooth. Ele é bom no Bluetooth, esse headphone aqui. Ele tem um microfone... Não é um... Né? É um microfone, Mas já é melhor que nada. Tem aplicativo do Instagram no Windows. Dá pra fazer live assim pelo aplicativo do Insta no Windows? Tem isso? Se tiver, meus problemas estão resolvidos. Em definitivo. Câmera, microfone, estúdio, equipamento. Aí eu tô em casa. Nem sabia que tinha. Vamos ver. Obrigado aí pela info também, Elber. Obrigado pela info, Balotinho e o Elber. Vou testar o Insta pelo Windows. Vou testar a live pelo iPhone. Não faço mais pelo Android. Faço pelo iPhone. Já usa na tela vertical. Interessante, hein? Vamos testar depois. Valeu a dica. Ó, novidades aí, todo mundo aprende, né? Todo mundo aprende o tempo todo aqui. Então, beleza, recados dados. Sorteio de chaves no final da live. Sorteio de Bitcoin no final da live. Vou fazer uma pauta mais curta, porque tem um vídeo muito bacana pra gente fazer nossa Watch Party hoje. Não vamos perder nossa Watch Party, tá muito... Cara, é um vídeo que passaram... Quem foi que passou? Foi lá no Discord do bloco, né? Acho que foi no geral... Cadê, ó? Foi o Miojo. Foi o Miojo que mandou. Miojo, obrigado, baita vídeo. Eu comecei a assistir só pra ver do que se tratava, né? Porque às vezes a gente vai saber, né? De repente você tá lá, solta o vídeo, daí rola um porno no meio. Não o Miojo, né? Mas vai saber, né? A gente vai saber. Aí comecei a assistir. Cara, que pauta animal. A gente vai assistir esse vídeo. Sorteio de Satoshitos. Também já tá no esquema, tá? Sorteio de Satoshitos aí. É só soltar Satoshitos. Opa, que eu escrevi errado aqui, ó. Satoshitos. Ah, valendo! Soltou Satoshitos no chat. Tá concorrendo ao sorteio de Bitcoin de hoje. Feito! Satoshitos tá ativo. Tá lá. Vamos pro Paga Marreco? Vamos já para o Paga Marreco. A gente ficou de olhar aí a variação da Rune, da TorChain, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. 4.400 bloquitos no fundo atual, de 12 participantes, 67% apostou que estaria positivo, 33% apostou que estaria negativa. Então vamos ver quem vai passar aí os bloquitos para a galera poder farmar mais bloquitos para o sorteio da Ledger, né? Então que rufem os tambores... Nossa, meu amigo, 17,78% da TorChain. Foi brincadeira não, que porrada. Que porrada. Então, olha lá. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Desde pago. Galera já farmou mais bloquitos aí. Galera que apostou em negativo, Rodox.
Codox, passa os bloquitos. Galera, se deu bem lá, guarda os bloquitos aí para poder gastar eles para pegar mais tickets extras no sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition de 10 mil unidades, série limitada com NFT que o bloco conseguiu reservar aqui, que o Morning Crypto conseguiu reservar para o bloco. Pauta de hoje. A gente vai falar aqui sobre, puta, mano, F Estônia. Bom, não sei se é F total, mas é F Estônia. Vamos falar de Estados Unidos, vamos falar de Jamaica, vamos falar de Filipinas. Vamos falar de Chain Analysis. Stripe, OKCoin, Bitcoin. Vamos falar de Bitcoin. Muitos Bitcoins antiguíssimos foram movidos ontem. O que será que aconteceu? Vamos falar de outros usos para o Bitcoin. Vamos falar de... Cadê? Nossa, vamos falar de golpista. Vamos falar de Vitalik Buterin. Não, vamos falar de golpista, ponto. Vamos falar de Vitalik Buterin. Né? Vamos falar de Virgil Griffith. Vamos falar de Polygon, que ontem, né, tomou a tungada, aí a galera ficou pá. Vamos falar de... Ah, tem uns projetos legais infantis. Vamos falar de tretas nas DAOs e como DAOs podem ser manipuladas se não for bem distribuída a riqueza na DAO. Vamos falar sobre isso hoje. Vamos comparar a DAO do Morning Crypto com a DAO do ENS, que a gente recentemente teve uma discussão lá na DAO para remover um dos diretores por causa de falas homofóbicas que ele andou tendo na rede, uma postura homofóbica na rede, e a comunidade achou que não era compatível com a posição da plataforma. Vai falar sobre isso. Vamos falar de... Cara, vamos continuar. Mano, tem mais coisa do Ethereum. Vamos falar de scammers. Vamos falar da Warner. Lembrando, tem votação na DAO, hein? Tem votação aberta na DAO. O Weber lembrou bem aí. Tem votação aberta na DAO. Vamos começar aqui falando do primeiro-ministro estoniano. Eu vou tentar ser ligeiro hoje na live. Tentar, né? Você sabe que não depende só de mim. Vem chibalana nela. Nossa, Thiago BTT, eu vi agora a mensagem, desculpa. Eu devia estar distraído aqui com alguma coisa. Bem, eu acho que você estava falando da Ledger, né? Então, tá banido, né? Você não vai nem se preocupar, você não vai ganhar. Tá avisado, né? Já sabemos como que funciona. E quem não votar tá banido também no Crypto Awards. CryptoAwards.com.br, né? Você pode ir lá e votar aí no seu influencer predileto. Esse que vos fala, né? Agora que eu sou influencer moral, né? Tô concorrendo lá. Entra lá, dá aquela votada lá pra dar aquela força, né? Aquela reforçada de suave lá. Pra... É, vamos lá. De repente a gente consegue uma premiação aí esse ano e fica legal, né? É legal porque, cara, leva aí o bloco, mostrar o trabalho que a gente tá fazendo. Vote na WB400% e ganhe 5% de desconto nas FIIs, né? Usem suas pistolas de massagem pra votar, que eu tô ligado que a galera do bloco já entrou no Alibaba e comprou uma porrada de pistola de massagem, né? Tá encerrada a votação do Crypto Awards? Cara, até o fim do mês? Não, tem 15 dias aí ainda. Não. Boa votação. A produção tá checando aqui, CapHack. A produção tá aqui do lado dando uma olhada. Eita, que tá dando como encerrada. Bom, então a gente, pelo jeito, usar a pistola, né? Espero que tenha usado suas pistolas pra votar, né? Então deve ter encerrado, já tá encerrado lá. A gente solta agora nas mãos de Odin e aguardemos o resultado. De repente, né?
de repente recai uma luz aí sobre, né? Vamos ver o que acontece. Ouvi dizer que já encerraram e já estão enviando a Trezor, Balotin. Opa, opa. Bom, vamos voltar para a pauta. Vamos voltar para a pauta. Eu vou conseguir focar aqui rápido. O ministro estoniano tá fazendo uma chamada aí para ter mais restrições em relação à Rússia. Na verdade, a gente já tinha visto essa fala. E, cara, é uma fala pesada, saca? É uma fala pesada. Eu entendo o contexto. Eu entendo que os estonianos têm muito ressentimento com os russos. Porque só há 30 anos os caras conseguiram a independência. E foi a segunda independência. Tiveram a primeira independência, foram ocupados de novo. Tiveram a segunda independência há 30 anos. É muito pouco. A primeira independência da Estônia foi há 100 anos atrás. O Brasil a gente reclama tudo, mas olha só. A primeira independência da Estônia veio há 100 anos. Aí foram ocupados. Aí, segunda independência há 30 anos. Era União Soviética. Tem metade da população estoniana é russa. Porque a União Soviética tinha uma política estranha de realocar as pessoas sem o consentimento delas, podemos dizer assim. Então, por exemplo, muitos estonianos foram enviados para a Sibéria. Muitas pessoas de outras partes da Rússia foram alocadas aqui onde é a Estônia. E, para vocês terem ideia, tem muita gente aqui que não tem nem identidade. É gente que, de uma hora para outra, de repente, deixa de ser União Soviética. Esse povo que estava aqui não foi embora. 50% da população está aqui ainda. E, cara, eu vou dizer que não é fácil a convivência. Eu já contei aqui algumas histórias, inclusive, de taxista falando para eu me mudar de onde eu morava. Eu morava num outro bairro lá, mais russão. Era um bairro industrial russo, de antigamente. E próprio taxista, cara, me deu uma carcada. Tipo, ô, por que você mora aqui? É, vai pra um lugar melhor, sabe? Nessa pegada, assim. Então tem muito ressentimento entre estonianos e russos aqui. Pra vocês terem ideia, eles têm uma... O estoniano mal fala com as pessoas, tá? A comunicação com o estoniano, ela é muito difícil. Com vizinhos, então não existe esse negócio de oi e tal. Não, é... Não tem. É, na época da União Soviética, aqui na Estônia, tinha uma política que, cara, se a galera não gostava do vizinho, eles viravam lá para os soviéticos, lá para a KGB, e falavam, ô, eu acho que o cara é espião. Cara, essa de eu acho, a polícia vinha e removia a pessoa. Removia a pessoa, depois nunca mais via, né? Removia a pessoa, pelo eu acho. Isso acontecia aqui. Cara, imagina um país onde só há 30 anos os vizinhos não se falavam por causa do risco de qualquer atrito. O cara virava pra KGB e falava, ô, o cara é espião. Suspeito que ele é espião. Fiquei sabendo que é espião. O KGB nem perguntava, vinha e extraía fisicamente as pessoas da localidade. Isso era União Soviética, isso acontecia aqui. Então o estoniano, ele mal se relaciona com as outras pessoas. É um povo extremamente fechado. Assim, né? O pessoal fala que é frio, mas tem porquê. Imagina, cara, você causou uma má impressão, vem o cara e te denuncia só pra te sacanear. Só pra te tirar de perto, né? Então é um povo muito fechado. E eles têm, por conta da Rússia, União Soviética, eles têm muito, muito ressentimento. E aí a fala aí do primeiro-ministro, Kaja Kallas, falou, cara, que tem que restringir a Rússia. E pior, a fala dele foi bem pesada. Nosso foco está no isolamento completo da Rússia do restante do mundo. Ó, a Miriam colocou aí no chat, a gente foi visitar aí uma carceragem da KGB, aqui em Tallinn. Virou museu,
Virou museu. Mas, meu amigo, que baixo astral o lugar. Que lugar baixo astral, assim. E tristeza imaginar que aquele lugar lá tinha as pessoas e que eles faziam o que a gente escuta falar que faziam com as pessoas. Bizarríssimo. Bizarríssimo. Então, eu acho que a fala dele, o isolamento por completo da Rússia, do mundo livre, é uma fala bastante pesada. Existem diversos cidadãos que não compactuam com o que o governo está fazendo. Existem os que compactuam, né? A gente tem que levar em consideração que lá dentro da Rússia, a propaganda que é feita é de que a Ucrânia está maltratando os russos. E o russo tem muito orgulho, né? Então os caras apoiam por acreditar nesse tipo de conversa. Enquanto a própria Ucrânia também já falou várias coisas aí que se provaram que não era verdade. E a mídia ocidental também fala várias coisas que não condizem com a realidade. É uma guerra de narrativa muito tensa essa que está acontecendo agora com a guerra da Rússia e a Ucrânia. Quem sofre com isso? O povo, cara. Primeiro, a Ucrânia não merece ser invadida. Não existe país que mereça ser invadido. Estamos em 2022. E ainda estamos falando em guerra? Controle de território? Expulsão de pessoas das suas casas? Cara, isso é trauma pro resto da vida. Não, é coisa que não tem conserto. Você destruir, pô, míssil russo lá destruindo maternidade, não tem conserto pra esse tipo de coisa. Saca, não tem desculpa, não tem conserto, né? Então a gente tem que apoiar a Ucrânia, tem que rechaçar isso que a Rússia tá fazendo com a Ucrânia. E só que, por outro lado, eu tenho que entender também que existe um povo russo que mora na Rússia que não apoia essa chacina que eles estão promovendo, que o governo tá promovendo na Ucrânia, e que eles não têm nada a ver. E como que essas pessoas vão ter uma vida normal? Não vão. Rússia cheia de sanções e querendo o resto do mundo querendo isolar a Rússia com seu povo todo. Cara, eu acho que pesa muito o que os governantes estão querendo fazer por conta da cabeça deles, poder, controle, essa papagaiada toda. E quem tá sofrendo pra caramba é o povo ucraniano em primeiro lugar. E o russo. Cara, assim, a Rússia é muito grande, cara. A Rússia é muito grande. E garanto pra vocês que não é todo mundo. Nem aqui na Estônia, os russos mesmo estão apoiando o que a Rússia tá fazendo lá. É óbvio, como eu disse, alguns apoiam. Mas os que têm acesso a mais informações e tá vendo o que tá acontecendo aqui do lado de fora, cara, condena. É absolutamente condenável. Ó, o Balotinho colocou fora que tá rolando uma xenofobia absurda contra os russos pelo mundo. Já está. Xenofobia, russofobia, como quiser chamar, né? E é bizarro, cara, porque primeiro que é triste, né? Você tem russos que nem vivem na Rússia e condenam o que o governo russo está fazendo e estão sofrendo discriminação porque as sanções estão recaindo sobre o povo, cara. Isso é triste, isso é bizarro e, putz, é tenso. Ó, o Renan Ferreira falou, fui em um lugar parecido em Santiago. Eu passaria testando qualquer tipo de regime totalitário. Fato. Slapelis colocou ali, ó. Ed, tô muito preocupado com isso. Você disse que uma parte da Estônia tem laço com os russos. Tem. Pessoas dos países bálticos que tem laço com a Mother Rússia podem ser usadas para uma desculpa de invasão russa? O que você vê acontecendo aí? O que eu posso te dizer? Se a Rússia tentar empurrar uma narrativa de que os estonianos estão matando os russos, eles vão vir para cá para defender os russos, pode ter certeza. Tá? Mas a Estônia já faz parte da OTAN. E tem uma diferença muito grande. A Ucrânia, do ponto de vista de estratégia russa, a Ucrânia não está na OTAN.
a Ucrânia não está na Europa. Então, o que, que acontece? E vimos até agora, tanto é que foram aqueles sinais que eu estava dizendo desde lá de trás. Estão falando, vão apoiar, não vão deixar acontecer tudo, mas cadê o exército? Cadê a coisa defendendo a Ucrânia? Não aconteceu. Não aconteceu no início, não está acontecendo agora. Então, a Ucrânia, cara, ela tá numa posição, puta, F Ucrânia, cara. Ela tá numa posição muito ruim. Ela tá sozinha, não faz parte da Europa, não faz parte da OTAN. Os outros países falaram, olha, sinto muito, cara, você não entrou antes aí, a Rússia entrou agora, cara, eu não vou pôr o dedo na Rússia, não me interessa. Qual que é meu interesse? O que eu vou ganhar com isso? Porque assim, né, americano, o que eu tô ganhando com isso? Americano quer só vender arma, que tá fazendo lá desde 2014, tá só vendendo arma, porque esse é o business lá, né? Entrega a arma lá e deixa a treta acontecer. A gente vai lá e bota faísca, fala que vai, que não é, mas na hora a gente tira o corpo fora. É o que aconteceu. F Ucrânia. Mas, a Estônia faz parte da OTAN. A Estônia é a União Europeia. Se a Rússia botar o pé na fronteira, aí os países, por ser União Europeia e OTAN, eles são obrigados a enviar é OTAN, cara, tá todo mundo junto. Aí, meu amigo, o bicho pega. O Putin não quer isso pra ele. Ele sabe, ele foi lá onde o ponto é fraco, a Ucrânia, tá lá desassistida, e os outros países já falaram, cara, a gente não vai querer treta com o Putin, cara. Tanto o Putin quanto o Biden tem acesso a um botão vermelho que ninguém quer ver apertando. E os russos sabem que, cara, os russos que eu digo, governantes, o Putin, né? Vamos falar, é o Putin. Não, quando eu falo os russos, é sacanagem, porque acaba dando a conotação de todo mundo e vira essa coisa russofóbica, né? Xenofóbica. O Putin e aquela galera que comanda. Mano, os caras têm problema, velho. Tá muito claro que os caras têm problema. Né? Então, olha lá. Foi maluco. Mas isso é uma idiotice, cara. Essas situações com tudo. O Putin convocou 16 mil voluntários do Oriente Médio, sírio, iraniano e iraquiano para participar da guerra. Esses homens vão por causa da religião. Nossa. No começo, o Putin deu como desculpa a entrada da Ucrânia na OTAN. Eles não entraram e não tem apoio deles. E talvez não vá mais entrar, né? Talvez não vá mais entrar. Ah, olha lá. A Miriam acabou de postar um link aí, mostrando qual o sentimento dos russos que vivem na Estônia. Olha lá, Narva, essa cidade onde tá o link aí, ela é uma cidade fronteiriça. Tá? É uma cidade fronteiriça. Pra vocês terem ideia, essa cidade fronteiriça com a Rússia tá a menos de 400 quilômetros daqui. É do lado. É literal, cara, é muito perto. É muito perto. A Miriam já visitou essa cidade lá quando ela foi fazer o visto. Ela falou que era o mais perto, tinha data pra marcar lá na imigração, lá na polícia. E com a data mais perto era lá em Narva. E aí ela foi lá, pegou um busão e foi lá pra Narva. Pra vocês terem ideia, Narva é uma cidade estoniana, mas até as placas da rua estão em russo, não estão em estoniano. É uma cidade muito russa, cara. É muito russa essa cidade, só tem russo. Tanto é que aqui mesmo em Tallinn tem bairros inteiros onde a escola, ou um bairro, Tallinn é o centro da Estônia, né, capital, o bairro é inteiro russo, as escolas ensinam como primeiro idioma o russo, só pra ter uma ideia. Sei lá, legal esse vídeo aí, dá pra ter uma ideia da temperatura do que os russos estonianos estão pensando sobre o Putin, né. Cara, só a população que se lasca. Só a população que se lasca. É dose.
Jamaica. Vamos falar de Jamaica? Vamos falar de Jamaica. Banco Central Jamaicano vai fazer um airdrop de CBDC para a população, para os early adopters da moeda jamaicana. Veja só você, ó. Moeda jamaicana aí, Banco Central fazendo airdrop da CBDC para os caras. Vão dar o equivalente a 16 dólares, 16 Bidens, né? Para 100 mil jamaicanos. Um pouquinho mais, né? Um pouquinho mais de 1,5 milhão aí. 100 mil jamaicanos que participarem aí do início da CBDC vão receber 16 dólares em CBDC. Cara, não me desce até agora o nome da CBDC jamaicana. E virou motivo de piada. Vocês sabem que eles fizeram um hackathon, né? A Jamaica fez um hackathon para escolher o nome da sua CBDC. E qual o nome que ganhou? Este nome com este logo. Balotim! Balotim! Ô, designers! Chama aí os designers aí. Cadê os nossos designers? Balotim! Quem mais? Quem mais? A moeda se chama Jamdex. No cash, no problem. Mano, o que a gente fala pros jamaicanos? É muito piada, não é, cara? Vamos conversar, vamos falar sério. Vamos falar sério, né? O que os jamaicanos fizeram aqui, cara? Juro pra vocês, esse aqui foi o design, nome, tagline, ganhador aí do concurso que fizeram, do hackathon, a competição. Fizeram nome, logo, tagline e imagem. Essa imagem ganhou. Este nome ganhou. E esta tagline ganhou. Olha lá o Balotinho. Tá com cara de design de ponta, né? Até a última ponta. Provavelmente, cara. Tem que ver quais as alternativas. Eles lançaram. Cara, a gente viu aqui na live as alternativas. Não tem mais, né? E não. Não tem. Não tá aqui. Aqui não tá nessa thread. Não tá nessa thread. Press release for full details. Deixa eu ver aqui. A gente viu. A gente olhou as alternativas aqui. Quando estavam fazendo. Mas não tá aqui. Aqui é só o oficial, né? Say hello to Jamdex. Que é o nome. E é a Jamaica Digital Exchange, não é Decentralized Exchange. E a comunidade veio abaixo. Falou, cara, é DEX? É uma moeda? É uma exchange? What the hell? O que vocês estão fazendo? E aí os caras mandam uma tagline. No cash, no problem. É real, né? É real. E você não tem dinheiro? Você não tem problemas na vida, né? Porra, mano. Que é isso, cara? Que tagline é essa, o Banco da Jamaica? E tá aí, cara, é real, não é? Olha lá, meu pai nasceu em Jamaica, interior de São Paulo. Fala com ele, Dr. Douglas. Fala com ele. Fala com ele. De repente, né, seu pai vai lá e prova que é cidadão da Jamaica e consegue participar aí do airdrop, né, dos 16 dólares. Cara, é... Putz, mano, é uma piada de intenso mau gosto, não é? Jamaica fica perto de Presidente Prudente. Eu tenho família em Presidente Prudente. Não sabia. Não sabia. Essa é informação nova pra mim também, Dr. Douglas. Nossa, o Balotinho... Mano, que é isso, cara? O Gaut veio dar uma olhada nas crias, né? E ficou Balotinho aqui. Olha isso. Tu já viu retirar o seu token da Jamaica? Já o quê? Jamaica. Piada dos paraguaios, né? Balotinho com certeza conhece. Para o quê? Paraguaio. Conhece piada dos paraguaios, né? Pois é.
Balotin, tá, né? Doutor Balotin aí, tá. Já começou, já. Comeu palhacitos do café da manhã. Certeza. Adoçou o Nescau com palhacitos. Certeza. Ed, tem família no Brasil todo? Tenho. Tenho família no Brasil todo. Família é grande. Bom, e as Filipinas? Falando em CBDC, as Filipinas também vão lançar CBDC. Já começaram a fazer seu projeto aí. E começam aí imediatamente a desenvolver a CBDC Filipina. É moda dos países, né? A gente vem acompanhando aqui desde o ano passado os países falando muito sobre CBDC. Este ano, provavelmente, ainda teremos poucos projetos saindo do papel, mas a partir de 2023, 2024, podem esperar aí massivamente a adoção de CBDCs pelos países. Mas por que é de que os países querem tanto CBDC? Que é a melhor forma de invadir sua privacidade, controlar o que você faz, o que você deixa de fazer, inclusive com a possibilidade de confisco de moeda. Tem país, tem gente que fala, imagina que o meu governo vai confiscar a minha moeda. O ano era 91, o país era Brasil. Vocês lembram o que aconteceu? 91, 92, né? Era 91, né? 91, não foi? 91. Eu era pivetinho na época, né? Mas... Ô, Collor. Olha o estrago que tu fez, Collor. Né? Olha lá, o Renan mandou ali, ó. O Canadá até outro dia era um país lindo, de gente boa. E a gente falava, nossa, os canadenses são sempre tão educados. Povo bacana, né? Olha. Virou. O que virou? Pois é. Bom, falando aqui da parte ainda das sanções... Né, voltando para sanções, para os desenvolvedores, olha só, você aí que quer colocar um projeto cripto no ar, a Team Analysis acaba de anunciar, que vão disponibilizar, não uma, mas duas APIs para que os seus sistemas possam verificar as wallets e se elas estão... São provenientes de países que têm sanções com os Estados Unidos. Eles disseram que essas APIs de screening serão gratuitas. Você não precisa pagar pelo uso. Então, como vai funcionar as duas APIs? Né? A primeira API, está aqui o comunicado oficial, deram ontem. A primeira API é para sistemas. Então, você tem uma exchange, alguma coisa, o cara... Botou uma wallet lá, a Chain Analysis vai falar se aquela wallet é proveniente de locais sancionados. A segunda, que eu acho mais interessante, ela é através de uso de oráculos da Chainlink. Então, se você está desenvolvendo aí um smart contract para um DeFi, e esse smart contract vai... obviamente, smart contracts lidam com endereços o tempo todo, né? Você vai poder fazer a checagem desse endereço através da Chainlink, se esse endereço é proveniente de um local sancionado. Não estão disponíveis ainda, a disponibilização dessas APIs acontecerá a partir de abril, mas já fiquem de olho. Se você está pondo no ar um sistema que lida com pessoas do mundo inteiro, tal, talvez seja interessante... Ah, dependendo do que você faz, obviamente. Por quê? Porque você só precisa checar se a wallet, se o seu usuário é proveniente de país sancionado, se a sua plataforma for regulada. Se você estiver sob regulação, você vai ter que implementar. Ou vai ter, assim, muito bom que você implemente. E a sua plataforma não é uma plataforma regulada e você não está tendo que prestar contas para CVM, para SEC,
Se você não foi obrigado a tirar uma licença para operar, não vai fazer, não vai plugar a tua plataforma numa lista de sanções, né? Porque uma coisa a gente sabe, vai sancionar, porque quem controla as listas de sanções? Quem controla? Quem coloca alguma coisa na OFAC ou tira? Só os Estados Unidos. Como você garante que aquilo que foi colocado nas listas da OFAC não estão erradas? Tem que confiar plenamente no governo americano. Então pode ser que a sua plataforma venha fazer mal aí para pessoas que não tem vínculo. Vou dar um exemplo. Coinbase acabou de bloquear uma lista de 25 mil pessoas. Cara, eu tenho amigos que foram bloqueados. E eu tenho certeza absoluta que essas pessoas não são criminosos e só utilizam seus recursos para transferir e lidar com família e receber pagamento de trabalho honesto. Cara, tem gente ali que eu boto a mão no fogo. No fogo. Amigo meu, eu tenho certeza absoluta que não tem nada a ver, não tem proximidade nenhuma com atos ilícitos. E estão lá sancionadas na conta da Coinbase, porque pegaram 25 mil endereços lá e bloquearam todo mundo. E você não confia no governo americano, Ed? Ah, confio. Olha só que governo bonzinho, né? Não erra nunca. Nunca invadiu ninguém por interesse. Nunca saiu vendendo arma e deixando a galera se matar lá a torto e direito. Nunca financiou, né, esses grupos que acabaram saindo do controle e depois vai lá bater todo. Nunca fez nada disso, né? Olha, agora vai falar que não confia no governo brasileiro também. Confio. Eu lá tenho motivos para desconfiar do governo brasileiro. Só porque, sei lá, de repente o governo aí entregou 5 bilhões aí na mão de político para fazer propaganda. É, mas é que coitados, né? Político também precisa fazer ad no Facebook. Precisa, né? Não precisa fazer propaganda. Não precisa. É ano de eleições, poxa. Coitados dos políticos, né? É, propaganda para ajudar a gente. Sem sombra de dúvidas, Alan Barré. Propaganda para ajudar a gente. Por quê? Porque o político brasileiro, ele pensa no povo. Ele quer ajudar o povo. Não é assim que funciona, né? Eu escorreguei o dedo aqui, foi sem querer. É que Trapalhões era um programa um programa acadêmico, educacional, né? Que passava no domingo, né? Foi sem querer aqui a ideia. Alerta de ironia, alerta de ironia. Alerta de ironia, alerta de ironia. É ironia! Cara, me ferraram a vida, mano. Olha onde eu tô morando aqui por causa de esses engraçadões aí vinculados ao governo brasileiro. Olha onde eu vim parar por causa desses caras, né? Queria ter saído do BR. Aqui um exemplo que se lascou muito grande por causa desses caras aí. É, cara, é dose, né? Mas, bom, eu tô fazendo esse disclaimer porque, assim, é importante saber. Se você tá fazendo um produto... Alerta de ironia, pia. É, pois é. E alerta de ironia. Tô fazendo esse disclaimer aqui porque se você tem uma empresa centralizada, o seu projeto tem segredos de negócio que você não vai abrir, e é todo o seu direito. É todo o seu direito, é tua empresa... Você decide, você quer fazer ela com código aberto? Você faz. Você quer fazer ela com código fechado? Tem segredo de negócio? Você acha que pode lucrar? Tá, é direito seu. É direito seu. Então, a Chain Analysis, olhando para esse mercado das empresas que estão reguladas, que prestam contas para o governo e precisam prestar conta para o governo, porque se você não prestar, você é fechado. Né? Chega o governo e fala, tirei sua licença. Olha, multa. Não quer colaborar? Multa. Então, assim, para essas empresas, talvez faça muito sentido ter uma ferramenta que permita o screening. Você é um DeFi, mas é um DeFi centralizado?
Tem muito, a gente já viu vários aqui. Diversos DeFi que de descentralização não tem nada. Vão acabar implementando e tá aí uma ferramenta gratuita para que as empresas possam fazer a sua, o screening nos endereços, tá? Então, essa ferramenta da Chainalysis, esse Oracle que a Chainalysis vai lançar, vai funcionar com Chainlink e vai estar disponível aí para Ethereum, Avalanche, Binance, Polygon, Optimism, Arbitrum, Kilo, né? E tem o link aqui para quem quiser saber mais. Então, você está desenvolvendo para o mundo cripto, você é regulado, tá, uma ferramenta interessante para você. Você não é regulado, não tem necessidade, cara, não tem nem porquê, né? Tem nem porquê, né? Tipo, passa batido, beleza, vamos passar para a próxima. Stripe, vamos falar da Stripe. Cara, a Stripe é uma das maiores empresas de pagamento, aí grande concorrente dos meios de pagamento aí de PayPal e outros, né? A Stripe é monstruosa. E olha que interessante, a Stripe está liberando aí APIs, tá, em parceria aí com FTX, Nifty Gateway e outras, para lançar para as empresas a integração para, por exemplo, poder pagar por NFTs, fazer pagamentos cripto. A Stripe está dando um passo adiante, aí o PayPal está implementando, mas parece que da Stripe vai sair antes. Inclusive veio aí a solução de pagamentos para a Web3. Cripto pagamentos pela Stripe. Isso aqui ajuda a levar cripto para milhões de projetos. Startups hoje, quando a gente vai... Pô, startup você tem que receber dinheiro. E você vai receber dinheiro, você precisa pôr um meio de pagamento. Se você não funciona 100% cripto, você vai precisar receber dinheirinhos para poder comprar comida aí e passar o mês sem fome, né? Muitas empresas implementam Stripe. A Stripe, ela tá presente, principalmente no universo das startups, cara, numa porcentagem monstruosa de startups utilizando Stripe. A Stripe foi a primeira, ó. Startup é uma empresa que, normalmente, você tá falando startup real, você utiliza serviços de outros. É normal uma startup, você contrata a API de não sei quem, a API de não sei quem, aí você monta uma startup que faz e facilita o consumo desses outros produtos. Então, a startup acaba aglomerando nela diversos outros serviços. E aí, cara, é um baita de um problema, porque você recebe o pagamento do seu cliente e depois, no fim do mês, você acumula tudo aquilo, aí você tem que sair pagando serviço por serviço que você está usando. É um saco. A Stripe foi a primeira que trouxe um serviço de split de pagamento para o universo das startups. Então, se você já está, você startup, está provendo o serviço, o cara te pagou, ele já splita o pagamento e já paga o outro serviço. Sabe por que isso é importante? Porque é o seguinte... Quando você consome outros serviços e o dinheiro veio parar na sua conta, você vai pagar o imposto completo por aquilo que bateu na tua conta. Encostou na tua conta. Isso acontece no Brasil também, né? Encostou na sua conta, o dinheiro entrou na sua conta bancária, você vai pagar imposto sobre aquilo. E é extremamente injusto, muitas vezes, quando você tá falando em startup. Porque, cara, o dinheiro nem vai ficar na sua conta. Você não vai fazer uso daquele dinheiro, você não vai distribuir. Você vai utilizar aquele dinheiro para pagar conta de outro serviço que você está consumindo. Então, esse tipo de serviço que a Stripe oferece, de split de pagamento, você consegue fazer com que, assim que o seu cliente pague você, esse valor já é splitado e da própria Stripe, o pagamento já sai lá pro terceiro que você está consumindo o serviço. Esse dinheiro não passa pela sua conta. E se ele não passa pela sua conta, você não presta contas dele. Porque você só intermediou. O pagamento que o cara fez já foi feito direto
lá para outra ponta, né? Pro terceiro que consumiu. Isso é maravilhoso quando a gente fala no universo de startups, esse split de pagamento. Facilita tanto. Ah, você faz o pagamento de criadores de conteúdo, você faz pagamento de um monte de gente. Cara, ele já splita. Isso facilita para a startup, porque esse dinheiro não passou pela conta da startup. O dinheiro não passou pela conta da startup, você não paga imposto por ele. Isso é muito bom. É muito bom, facilita muito a vida. A Stripe tem esse serviço, foi a primeira a implementar. Não sei de outra que implementa esse tipo de serviço. Desconheço. Braintree, por exemplo, que a gente usa na Original My, não tem. É, não tem. Ah, e por que você usou Braintree e não Stripe? Porque não tinha Stripe aqui na Estônia quando a gente implementou. É, e aí ficou. Implementou, ficou, né? Sabe como é essas implementações de infraestrutura de pagamento? É aquela, cara. Você implementou, ficou, né? Implementou, ficou. Então, mas sim, a Stripe, assim, ao meu ver, é a melhor. Inclusive, a Stripe tem um serviço para incorporação de empresa nos Estados Unidos para poder receber o dinheiro lá. Isso é fantástico. Fantástico. Você paga tipo $400 num serviço da Stripe. Ah, quero tirar um CNPJ americano para receber um investimento, para receber uma grana e tal. Cara, utiliza lá o serviço da Stripe. Eu não lembro, acho que é Stripe Alpha. Não lembro se é esse o nome do serviço. Aí você contrata o serviço da Stripe lá, paga $400. Cara, já é CNPJ, documento, tudo assim, é imediato. Aberta a empresa nos Estados Unidos para startup. É muito legal o serviço dos caras. E aí você pode já receber o seu investimento diretamente nos Estados Unidos, aí através da Stripe. É maravilhoso. Maravilhoso. Quando você está falando com VCs, o cara quer depositar a grana, tudo. É óbvio que depois é problema seu para você movimentar esse dinheiro dos Estados Unidos para a Europa. Né? Não temos porque não temos a necessidade. Não temos nenhum investidor nos Estados Unidos em vista. Mas para quem quer ter o seu business nos Estados Unidos, utilizar esse serviço da Stripe, que eu não lembro o nome. Eu acho que é Stripe Alpha. Estou caçando aqui, já vou dar a informação completa. Atlas. Puta, não. Eu sabia que era com A, mas eu não sabia que o nome era... Não lembrava que o nome era Badaras. É Atlas, tá? Não. Não é Atlas. Não é Atlas que vocês estão pensando. Não é Atlas que vocês estão pensando, tá? Não é. É outra. É outra. Conheci pelo Anchor como forma de pagamento. Pois é. Não é, não é não, Gaut. Não é não, não é não. Ah, puta nome. Os caras, é tão foda quando os caras usam um nome, vai lá e ferra a imagem de uma palavra no mercado, né? Mas não é essa Atlas que vocês estão pensando. Não é, não é. Esse produto da Stripe, chamado Atlas, não é essa Atlas Badaras brasileira aí, tá? Vários amigos perderam cash na Atlas no Brasil. Pois é, uma galera perdeu dinheiro na Atlas BR. Uma galera. Muita gente. Mas não tô falando dessa F, não. Essa aí, não. Tô falando da Atlas aqui, da Stripe. Que é uma plataforma para você abrir empresa nos Estados Unidos, cara. E custa aí $400. E eu sei que existem meios... Através de plataformas como HubSpot, projetos de aceleração. Se você está numa aceleradora, você está numa aceleradora e você quer abrir empresa nos Estados Unidos, através da aceleradora cai para $200. $200 para abrir empresa nos Estados Unidos. Aí é outra história, né? Abriu, você tem empresa nos Estados Unidos. Aí você vai estar sujeito a toda a regulação, prestação de contas e advogados estadunidenses. Então os caras facilitam. Facilita, olha lá, quem é abrir empresa. Bom, aqui não tem muito mais informações, né? Eu tenho conta lá. Eu já levantei toda a informação. Era $400 por aceleradora, 200. Eu tenho o cadastro lá, fui até bem avançado lá para entender como funcionava o serviço, mas é isso aqui. Quer abrir empresa nos Estados Unidos?
sem sair do BR, Stripe Atlas pode te ajudar, tá? Mas só abra. Aí, recomendação. Não faça de brincadeira. Porque depois para fechar, meu amigo, fechar uma empresa nos Estados Unidos, aí você vai estar sujeito aí à lei americana para você poder fechar a empresa. Eu já te digo de antemão que tu tá lascado. Não é tão fácil fechar quando é, como é fácil abrir, tá? Mas tá aí, é uma opção. É uma opção. Tá? Fique sabendo aí que é uma opção. Então a Stripe aí agora, como meio de pagamento aí para o seu site, para sua startup, para o seu projeto, passa a receber cripto também, facilitar o recebimento de pagamento em cripto. Vou abrir um NFT, um marketplace de NFT. Cara, bota Stripe. Tem todo o processo de KYC, tudo, passa tudo por eles lá. É bem legal, viu? Sério, é bem legal. A Stripe é muito boa. Muito boa. Então considere aí, Stripe implementa cripto. Assim como o PayPal implementa cripto também. Falando em cripto e investimentos e grandes projetos e tal, cara, a OKCoin, esta que acabou de fazer um investimento milionário na Foxbit, a nossa exchange do coração, né? Porque a Foxbit, cara, essa é a exchange do coração do brasileirinho. Tem que ser, é o trabalho do Canhada, o trabalho do Guto. Esses caras lutaram, passaram aí para manter a exchange no ar dentro de todos os perrengues. Foram societários, de mercado, reguladores. Então aí, são os caras empreendedores raiz, né? O Guto não tá mais entre a gente, o Guto sofreu um acidente aí há alguns anos. Mas o legado do Guto junto com o Canhada é a Foxbit, que, cara, sem palavras, é uma exchange de pessoas aí de boa índole que passaram muito perrengue para manter esse projeto no ar. E recentemente, na semana passada, tive aí a feliz notícia de que a OKCoin está investindo na Foxbit. E vai ser um braço aí maravilhoso, tá? Vai ter um crescimento gigantesco entre esse ano e o próximo. Então, muito bacana saber que os caras conseguiram fechar esse round. Fico muito feliz pelo trabalho aí, pelo Canhada, por reconhecer o trabalho do cara. O Canhada é um amigo pessoal e acompanho e sei, putz, sei aí de perto, acompanhei de perto os perrengues dos caras. Tem diversas histórias interessantes aí junto com a Foxbit. Diversas histórias boas, né? Então, agora a OKCoin acaba de lançar um investimento, um fundo de investimento coletivo que, cara, tá em top. DCG, White Star Capital e outras empresas estão pondo dinheiro nesse fundo coletivo aí. Pra quê? Pra quê? Apenas para projetos que estejam vislumbrando a adoção do Bitcoin. Não é para DeFi, não é para Web3, não é para... Ah, eu vou fazer um bloco... Não, não é. Se o seu projeto prevê a adoção do Bitcoin, a expansão da adoção do Bitcoin, saiba que tem muito dinheiro no mercado disponível para isso. Tá? Então aí, ó, empreendedores do bloco, aqui eu tô falando com vocês, empreendedores do bloco. Como que é aquela... Essa aqui, né, ó. Aqui, ó. Tô falando com você, empreendedor do bloco, e você está desenvolvendo um projeto que visa a adoção, a expansão da adoção do Bitcoin, tem muito dinheiro disponível no mercado. Agora, tá? Agora. Procura aí pelos projetos da OKCoin. Criptomoeda. Bitcoin. Que é isso? É pra Bitcoin. Não é pra qualquer criptomoeda. É para Bitcoin. Que é isso? Tá? Criptomoeda. Olha lá, Miojo acaba de falar ali. Ucrânia admitida na União Europeia. Isso pode mudar muita coisa em relação aos caminhos dessa triste guerra que tá acontecendo lá, hein? Muda muita coisa.
Vamos acompanhar a cena dos próximos capítulos. Aí, ó. Miojo acaba de trazer informação. Acaba de trazer informação. Cadê? Cadê meu botão? Aqui, ó. Esse Miojo acaba de trazer a informação quentinha de que a Ucrânia acaba de ser admitida na União Europeia e isso pode mudar os rumos desta triste guerra que está acontecendo lá pela invasão russa em terras ucranianas. Vamos acompanhar, porque, cara, a coisa muda de figura. Muda de figura. Agora, sendo admitida na União Europeia, quais os próximos passos? A União Europeia tem que deslocar tropas e conter a invasão? Por ser considerada uma invasão na Europa? E aí? Não era justo, o Gaut, não era justamente o que o Putin não queria? Ah, ó, isso é verdade. A produção acabou de reforçar que estar na União Europeia não significa estar na OTAN, mas estar na Europa. Implica em alguma coisa? Não sei. Tô perguntando mesmo, real. A OTAN, a gente tá falando de forças armadas. A Europa não necessariamente é forças armadas, mas a Europa tem a obrigação de defender a invasão em terras europeias? Já que agora a Ucrânia é a Europa? Não sei. Não tô falando real, não manjo. Não sei. Tá? Não sei. Tem que? Não tem? Vamos acompanhar? E, cara, tem que fazer reformas econômicas para entrar na União Europeia, né? Livre comércio, adoção do euro, fazer reformas econômicas. Reforma econômica tem que fazer, né? Vamos combinar que a Ucrânia não pode se gabar de ser um país ético, idôneo e limpo, sem corrupção. Não pode. Sabemos que a realidade ucraniana é muito diferente. É muito. Né, cara, políticos ucranianos aí, oligarquias ucranianas, eu vou falar pra vocês aí que, oh, mano. A Ucrânia e Grécia, parte 2, caiu no conto da União Europeia e vai ter que pagar um alto preço daqui a alguns anos por fazer parte desse conglomerado aqui, porque é assim. A União Europeia não facilita. Ela não é boazinha. Né? Fazer parte da União Europeia, os países têm que ceder aí. E não sei. Ó, o Brexit acabou de acontecer aí, né? E um país, Reino Unido, não tava feliz de estar na União Europeia. A União Europeia não é boazinha. Não é boazinha. Longe disso. Mas e aí? Estar na União Europeia ajuda a defender a Ucrânia do Putin? É assinar o contrato com o capeta? Sai de um lado e toma tungada do outro? E aí? Galera, só sei que nada sei, mas pelo que sei, até segunda teremos notícias que o Putin ficou Putin, né? Ah, vai saber, Putin vai ficar Putin, já sabemos que Putin não vai aceitar isso de graça, não. Vamos ter que aguardar a cena dos próximos capítulos e ver o desenrolar, porque uma coisa é o que tá na cabeça dos caras, outra coisa é o que a gente acha que pode acontecer. A gente acha justiça pro povo, o povo não merece sofrer o que os governantes estão fazendo de cagada. Patão. Ponto. Agora, qual vai ser a resposta do Putin em relação a isso? Aí na hora que a União Europeia aceita a Ucrânia fala, ai mano, eu tava quase resolvendo a treta, que a gente tava conversando de concessão, eu tava falando de não entrar pro OTAN, União Europeia, leva as terras lá, mas me deixa em paz, tá tudo certo. Aí,
Vai ao crânio e fala, ixi, mano, esqueci de avisar os caras que a gente tava aceitando a parada aqui. E aí? Pode acontecer? Acontecer. Pode acontecer. Mas estamos entrando no final de semana. Pô, eu já tinha... Pô, cara, eu já tinha pedido pro Parlamento Europeu votar o Mika só na segunda-feira. Eu juro, desculpa, bloco. Eu esqueci de avisar pra deixar essa treta pra resolver na segunda também. Foi mal. Os caras deixaram aí a votação por causa do bloco, mas essa aí da Ucrânia, de entrada da Ucrânia pra deixar pra segunda-feira, puta, não foi. O mercado europeu sobe com o otimismo do fim da guerra. Cara, agora vai começar a pipocar notícia. A gente vai ficar de olho. Aqui o final dessa sexta-feira aqui vai ter muita movimentação de mercado. Vai ter muita movimentação de mercado. E muito provavelmente veremos reflexos no Bitcoin. Não é? Vocês não acham que vai ter reflexo no Bitcoin? Eu acho que o Bitcoin vai refletir o otimismo ou pessimismo. Criptomoeda. É, Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Não é? Bom, falando em Bitcoin, tem notícias do Bitcoin, né? Então já temos essa notícia aqui. A OKCoin está montando um fundo de 165 bilhões para acelerar a adoção do Bitcoin. Tem mais notícias sobre Bitcoin? Tem. Cara, olha só que projeto interessante. O cara estava viajando e ele mora no seu trailer. Ele estava lá no Colorado durante este momento que neva muito lá no Colorado. Quebrou o aquecimento a gás do trailer do cidadão. Cara, quando eu tinha um chalézinho lá em Boituva, eu tinha um chalé dentro da área de Salto, lá em Boituva, né? Um chalé lá dentro. Fiquei em Boituva durante muitos anos lá, muito tempo, acampando em barraca, porque eu trabalhava, vocês sabem, né? Trabalhava em Boituva como cameraman, depois virei instrutor e tal. Eu tinha, ficava lá acampado com barraca dentro da área de Salto. E depois tive a oportunidade de comprar um chalé, né, que era onde era a escola. Aí a escola moveu para um outro prédio e eu pude comprar o chalézinho lá dentro, a escola, né? Comprei o chalézinho. E aí eu ficava lá dentro. Do lado do meu chalé tinha um trailer igualzinho a esse, cara. Trailer redondinho assim, ó. O meu vizinho lá do meu chalé era um trailer. E era igualzinho esse trailer aqui, só não era prata, né, não era tão bem cuidado. Mas tinha um trailer lá, maneiro o trailer dos caras lá. E tinha a galera que ficava lá no trailer deles lá direto. E aí esse trailer, esse não, o trailer lá de onde eu morava, mas esse trailer aqui, quebrou o aquecimento. Como que o cara resolveu? Como que o cara resolveu? Ligou lá do lado de fora, numa caixinha de plástico, uma S9, uma mineradora de Bitcoin. E resolveu o seu problema de aquecimento do seu trailer neste meio nevado, utilizando mineração de Bitcoin com a sua S9, cara. Olha que ideia genial, o cara fez uma adaptação aqui do lado e ligou lá, ó. Tá aí o link na tela aí pra vocês, o cara fazendo aquecimento do seu trailer no meio da neve, utilizando mineração de Bitcoin, uma S9, uma Bitmain S9. Genial. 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 Daí o link pra thread do cara explicando o que ele fez aqui. Cara, muito bom. O que o Andrew colocou lá? A inteligência de defesa ucraniana tuitou: Putin está preparando um ataque terrorista à usina nuclear de Chernobyl. Uma catástrofe provocada pelo homem já está planejada no CNPP, controlado por forças russas, tentará transferir a responsabilidade para a Ucrânia. Eu queria ver se o link dessa mensagem aí.
da defesa ucraniana. Enfim, bom, cara, tá uma guerra de narrativa nervosa, né? Mas, puta, quando a defesa do país, um órgão governamental postando uma coisa dessa, é fácil, né? Não é fácil. Depois tem que procurar isso aí pra confirmar, né? Tem que confirmar as fontes aí. Olha lá, Bitconfort, né, Magalil? Bitconfort, cara, eu tô apaixonado por esse projeto. Eu já sou, sério, eu sou fãzaço de trailer. Sou fãzaço. Fãzaço de trailer. Ó, mineradora S9 também, ótima bateria pra sistema solar. Pois é. Pra acumular energia, né, Welber? Pra acumular energia, né? E vai lá e transforma aquela energia em Bitcoin. E guarda. Que bateria maravilhosa, né? Pra você armazenar energia em Bitcoin. Aí o cara postou aí o projetinho, ó. Ó, trabalhando aqui, ó. Com uma ventoinha de 12 volts. Aqui, ó. Tem muito menos barulho do que as ventoinhas tradicionais. Levando em consideração que ela tá do lado de fora do carro e tá na neve. Então, assim, a refrigeração, a ar ou a neve, tá bom, né? A máquina rodaria um vavalizinho, hein? Então ela puxa o vento, joga na mineradora. O que sai de ar quente da mineradora, joga pra dentro do trailer. Olha que projetinho maneiro que o cara fez. Aqui o projeto inteiro, cara. Projeto inteiro. E o cara lá tá minerando felizão seus Bitcoin. Resfriando no ar do Colorado. Nessa, no meio da neve é frio. Até o aquecimento do trailer resolve, cara. Pois é. Tá aí. Então, ó, pra galera que fala, não, porque o Bitcoin só destrói o meio ambiente, cara. Você pode ainda acumular essa energia. Energia. Bitcoin ainda, você, além de aquecer o seu ambiente, você ainda acumula energia. Com a energia acumulada, né? E você guarda essa energia de forma que você possa gastar depois. Maravilhosa essa thread aqui, cara. Eu fiquei pasmo aqui. Muito bom. Ao mesmo tempo que saiu essa thread, do cara aí utilizando o Bitcoin para aquecer seu trailer, saiu também a notícia que ontem, o equivalente a 20 milhões de dólares em Bitcoin teria sido movido de uma wallet aí que estava parada há 11 anos. Saiu essa notícia aqui na... Saiu no news.bitcoin.com. Saiu num post do CryptoQuant que eu não tive acesso, não consegui, tem que fazer conta lá. Não vou fazer conta para acessar o bagulho. Então os caras transferiram aí 429 bitcoins. Equivalente aqui falou 16,8 milhões, na outra falou 20 milhões, mas é assim, o Bitcoin deu um espirro. 429 vira 16 para 20 é um pulo, né? É assim. Então o cara fez uma transferência gigante, já mapearam os endereços aqui. E então ontem tivemos uma baleia antiga aí que acordou, né? Uma baleia antiga aí que acordou. Quem foi? Quem foi? Foi o Welber? Foi o Welber, né? Certeza. Certeza que foi. Ou foi o Welber, ou foi quem? Deixa eu ver. Foi, sei lá, Petri. Não, o Petri é novinho, né? Foi o Welber, certeza. Ou o Fabillions. Foi o Hard? Ô, Hard. Foi. Apertei sem querer o botão, transferiu pra outra conta, né? Foi a baleia jabuti, né? Quem que foi a baleia jabuti do bloco aí que saiu transferindo aí? Né? É do bloco, certeza. Certeza. Gaut. Agora todo mundo acha que foi, né? Ah, olha lá. Pois é. Bom dia, Rebecones.
Bom dia, Rebecones. Bem-vindo aí. Povo da Mt. Gox, né? Então, são wallets aí de 2010, cara. 429 bitcoins. Estavam parados. Parados. De uma época aí que o bitcoin custava aí o quê? E esses 429 bitcoins todos juntos provavelmente davam $50, cara. Nessa época aí. Provavelmente davam $50 nessa época. Todos os bitcoins. Não por bitcoin. Todos os bitcoins juntos. Davam $50. Se desse tudo isso, né? E aí o cara movimentou aí. E movimentou para um endereço Segwit, parece, né? Bom, saindo direto do Bitcoin, vamos cair aí para o Vitalik. O que a gente tem para falar do Vitalik? O Vitalik escreveu uma carta, cara. Esse caso aqui do Virgil Griffith, a gente já viu, acompanhou aqui no bloco. A gente vem falando sobre. É um cara que era da comunidade, do começo da comunidade do Ethereum, trabalhou no desenvolvimento lá do Core, lá no comecinho, né? Super conhecido. Esse cara tava vivendo em Singapura, foi convidado... Tava vivendo? Não lembro. Acho que ele tava nos Estados Unidos e foi convidado a dar uma palestra na Coreia do Norte. E foi. Foi dar uma visitada lá na Coreia do Norte. Deu sua palestra, voltou para os Estados Unidos e foi preso imediatamente. Motivo? Dar uma palestra sobre criptomoedas na Coreia do Norte teria ensinado os norte-coreanos a evadirem as sanções dos Estados Unidos. E se o país está sancionado e você teve qualquer relação com aquele país, você tá preso. Isso foi em 2019, tá? O Virgil Griffith foi preso. As moedas dele foram congeladas, tinha conta na Coinbase e tal. Aí tem uma história, a gente até acompanhou aqui no Morning Crypto, no ano passado. E a família precisava de dinheiro para pagar as custas advocatícias aí, né? Pagar as custas aí de advogados. E aí a mãe do Virgil pegou a conta dele da Coinbase e movimentou as moedas dele lá para poder sacar dinheiro. O fato de ter pego a conta da Coinbase e movimentado dinheiro recaiu na justiça e o cara foi em cana de novo. Aumentaram a cana do cara lá e tal. E é assim, tá? O Vitalik escreveu uma carta para a corte pedindo leniência. Diminuía aí. E o cara já tá há 2 anos, cara. 2 anos. Você vai pra 3 anos, né? Isso foi em 2019 que aconteceu. E aí nessa carta o Vitalik explica pra justiça que o cara tem boas intenções, ajudou desde o começo, conhece pessoalmente o Virgil Griffith, que é um cara que tá querendo ajudar, expandir criptomoedas e tal. E Free Griffith, né, Petri? Free Griffith, cara. Então tem mais um capítulo aí. Será? O que vocês acham? Será que a carta do Vitalik pode ajudar? Não sei na soltura, mas na diminuição da pena, de repente? O cara aí, a pena dele era de 6,5 anos de prisão. Eles estão pedindo aí, a defesa tá pedindo que essa pena seja reduzida. Ele já tá em cana já há 2 anos. E que ele possa cumprir parte da pena em casa, que a pena seja reduzida. Cara, o cara foi dar uma palestra. Ele foi considerado criminoso. Tá em cana. Será que tudo isso é porque o cara é do mundo cripto? Será que eles pegaram um boi de piranha lá pra servir de exemplo pros outros? O Criador Z, ele não foi... Ele não tá preso na Coreia não, cara. Ele deu a palestra na Coreia assim que ele embarcou nos Estados Unidos e foi preso pela polícia americana, acusado de ajudar a Coreia do Norte a evadir as sanções utilizando criptomoedas. Essa que é a acusação. Por isso, esse cara tá preso. Este que é o ponto.
Tá preso nos Estados Unidos. Ah, Rebecones, aqui, ó. Tô vendo que você tá mandando exclamação ticket. A gente tá testando, tá usando um outro sistema aqui. É só escrever Satoshitos. Escreveu Satoshitos. Satoshitos. Tá no sorteio. Tá? Então aqui, ó, é Satoshitos. É automático. Mandou Satoshitos. Tá no sorteio dos Bitcoin de hoje. Perdeu ontem. Ontem foram 10 mil Satoshis. Hoje volta pra um cafezinho, né? Mas ontem foram 10 mil Satoshis em comemoração ao episódio 190. Que dia ontem? Teve live com o Richard. Teve sorteio de Satoshitos. Essa de 10 mil Satoshis. Sorteio de Satoshi. Sorteio de 10 mil Satoshis. Essa semana também, dona Rebecones, tivemos o sorteio aí de camiseta pra mulherada em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Aí a gente saiu correndo e chamando, mulheres, inscrevam-se aqui no sorteio que é só pra vocês. Os Beat Boys ficaram todos de fora. Era só para as Beat Girls. Sabe quantas Beat Girls apareceram no sorteio? 3 Beat Girls. Olha, no Dia Internacional da Mulher, nós demos tempo, caçamos, chamamos no Twitter, no Insta, chamamos. As Beat Girls não apareceram. Não apareceram, apareceram 3. Sabe o que a gente fez? Eram só 3? As 3 ganharam. Levaram camiseta do bloco lá da lojinha do bloco. Já tá, já o senhor dos Correios já está aí pra fazer a entrega. Tava aqui me sentindo mulher e você não me quis. Foi pra mulheres reais aí, né? Mulheres que se identificam como mulheres de verdade. De verdade. Né? E os Beat Boys super respeitosos. Por isso que eu amo o bloco. Por isso que eu amo essa comunidade. Cara, só explicar. Não precisa. Não tem treta, não tem nada. A explicação foi. Dia Internacional das Mulheres. Vamos fazer um sorteio para as mulheres. Por favor, Beat Boys. Se comportem. Colaborem. Não teve um. Não teve um. Pelo menos não teve nenhuma perdedora. Não teve. Né? Ô, louco, você acha que deveria chover, mulher, porque você quer dar camiseta? Não. Eu acho que tinha que chover, mulher, porque tem muito Beat Boy no mercado de criptomoedas e que elas merecem, sim, ter mais exposição nesse espaço e mais penetração nesse espaço. E é papel nosso incentivar que esse espaço possa ser ocupado pelas mulheres livremente e que elas se sintam super seguras de poder compartilhar e participar de um espaço como... Pô, cara, a gente sabe que o mercado de tecnologia tem... cara, é muito Beat Boy no mercado de tecnologia. Muito, muito, muito. Os direitos são iguais, André Julião. Os direitos são iguais. E abrir o espaço para que elas possam sentir que os direitos são iguais é papel nosso. O incentivo é válido. Porque os direitos são iguais, mas os espaços não são ocupados uniformemente porque há uma pressão sobre as mulheres e fazendo com que elas se afastem desse espaço. E aí é nosso papel garantir que os direitos iguais prevaleçam, permitindo que haja espaço para todos, que as pessoas se sintam seguras de ocupar os seus espaços, né? Porque não é isso que acontece, a gente sabe que não é isso que acontece. E aqui no Morning Crypto, assim como eu faço na minha vida e em todos os projetos que eu coloco, a gente tenta estabelecer um espaço que tenha realmente direitos iguais, não moral, mas direitos iguais reais, que as pessoas se sintam seguras em participar de todos esses espaços. Tem o risco de ser, sei lá, ter algum tipo de pressão, serem suprimidas e tal. E a galera do bloco, nossa, mano, é 10-10, assim. É totalmente a mais. Eu fico muito feliz de
de conseguir construir uma comunidade onde todo mundo se respeita e todo mundo sabe que pertence. E quem tá aqui sente essa coisa do pertencimento. Eu faço parte disso. E se sente à vontade. Isso que é o mais importante. Todo mundo se sentir extremamente à vontade. Né? A tendência da mulherada não ter tanto interesse no assunto. Então, concordo que parece, não tem números, né? Não tem nenhum estudo, mas parece que as mulheres não têm tanto interesse no assunto. Parece hoje. Se a gente olhar para a tecnologia há 20, 30 anos atrás, era dominado pelas mulheres. Né? Se a gente falar em tecnologia, há 30 anos atrás, era um ambiente dominado. E aí elas foram afastadas. Não é que elas se afastaram, elas foram afastadas. Né? Aí o ambiente cripto, ele é muito hostil à mulherada. A gente costuma ver. Eu participo de vários grupos. É muito claro, como que esses grupos muitas vezes afastam as mulheres, né? Criando um ambiente muito hostil aí. Elas têm receio de se expor. Não se sentem à vontade. E aí a gente vai tentando trazer elas de volta e falar, você tem interesse? Cara, vem junto com a gente que o ambiente é safe pra você e aqui vai ser tratado igual para igual, o espaço é igual para todos. E a gente vai incentivando que elas estejam mais próximas, né? Temos muitas mulheres super empoderadas no nosso ecossistema cripto. Eu acho que a gente, deixando o espaço aberto, elas vão chegar mais. E isso é super benéfico para todos. Tamo junto, mulherada. Teve semana Dia Internacional da Mulher, teve premiação aí. Até o nosso torneio, a Bia vai ser MVP. Eita! Já elegeram MVP da série? Tem chance, hein? Sabemos que... Ó, a Dona Slay. Olha lá, previsões de Cadu Hartmann. Mas eu acho que o Cadu tem viés. Porque nesse torneio aí, o Cadu tá no time da Bia, né? Então melhor que seja, né, Cadu? Márcia, Ed, ajuda aí, começando nesse mundo, eu quero aprender. Márcia, tamo junto, tá todo mundo aprendendo. Dúvidas, a gente tem um canal no Discord. Solta uma exclamação Discord aí no chat. Exclamação Discord no chat. O bot nadador vai te passar um link. O nosso Discord só tem gente boa. Tá? Só tem gente boa. Quer ver, ó? Por exemplo, a gente tem a Kim. A Kim manda no Discord. Todo mundo baixa a cabeça pra Kim lá no Discord. Porque ela é a chefa do Discord lá, eu acho. Né? Sei lá, acho que... Não é que... Eu já não sei de nada. Né? Quem manda é o povo lá. Eu acho que a Kim dominou o Discord e, cara, ali o bicho pega é com ela, né? A Kim que manda lá. Eu tô na produção. Ah, então, o Rodrigo, vamos abrir uma DAO pra Mizinha participar das lives. Pode ser, Rodrigo, pode ser. Manda lá na DAO. Teremos mais. Falou a palavra empoderado, eu vaso. Lacração, tchau. Márcia, basta entrar no Discord e pagar pedágio em Shiba. Não tem que pagar pedágio não, Márcia. Não entra nessa dos Shibento não, cara. O Shibento só lastra, mano. Shibento só quer saber de bagunça, né? Vamos trazer a Mizinha nas... Vamos fazer a live das minas qualquer hora? A Mizinha que toca? Vamos planejar a live das minas? Vamos fazer. Entra lá no Discord. Ed falou sobre Crypto Awards? Não falei, verdade. Estamos lá no Crypto Awards, concorrendo lá ao prêmio de... Ah, é, falei, mas acabou a votação, Thiago, é verdade. Ó, sou cringe, já esqueci. Falei e acabou a votação, já fechou. Estamos concorrendo ao Crypto Awards, está nas mãos de Odin. Está nas mãos de Odin agora.
Pode ser, vou conversar com ela aqui. Ver se ela vence a timidez aí e põe a cara na tela. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Bom, continuando aqui, indo para os finalmente. Olha lá, tô de boa aqui, ó. Então, depois da história do Virgil Griffith aí, vamos falar de Polygon. Polygon saiu do ar antes. Polygon saiu do ar ontem. Ontem. Né? Polygon teve um upgrade. Na hora que passaram o upgrade para as máquinas de consenso da Polygon, o que aconteceu? Caiu. Caiu por 11, nada mais, nada menos do que 11 horas. A Polygon ela tem três camadas. Tá? Ela tem uma camada lá para rodar os smart contracts, tem uma camada lá da parte das cripto e tem uma camada só para lidar com o consenso, que são aqueles nós validadores de consenso. Aí os caras mandaram, não, essa fala aqui eu tenho que chamar o Ricardo. Chamar o Ricardo, cadê? Ô Ricardo, cola aí, ó. Cola aí. Suspeitamos que pode ter havido um bug na atualização que afetou o consenso e fez com que diferentes validadores em DAO estivessem em diferentes versões da cadeia, não alcançando 2/3 do consenso. Consenso lá é 2/3. 2/3. As máquinas, teve um bug lá, teve máquina que não atualizou, deu bug na atualização, não conseguiram atualizar. A rede não atingiu consenso. O que aconteceu? Polygon parada. Só que eu achei muito louco os caras mandarem aqui no... Vamos lá, cara. Suspeitamos. Ficou fora do ar a Polygon ontem por 11 horas. E na fala dos caras é... Olha, eu suspeito que... Deu um bug. Não sei, né? Não sei. Eu suspeito que teve uma falhinha aí. E parou a rede. 11 horas fora do ar. Voltou aí no meio da madrugada de hoje. Voltou no meio da madrugada de hoje. Os caras lançaram um fix. Todo mundo atualizou. E a rede da Polygon está operante novamente. Subiu o bug para produção. É isso aí. Assim que faz, né, Pantheon? Assim que faz. Ainda que o bug, ainda subiram o bug na produção e não editaram o hotfix direto na produção. Porque é assim que você faz no Extreme Go Horse, né? XGH. Esses caras não estão seguindo o XGH corretamente. Não é assim que faz. A gente já discutiu o XGH aqui na live. Qual que é o processo correto para utilizar Xtreme Go Horse? Esses caras não sabem usar Xtreme Go Horse direito. É? Mas tá resolvido. Polygon volta ao normal. Por conta disso, dessa treta da Polygon, eu vou abrir neste momento aqui a votação para Polygon. A gente vai ver a variação da Polygon. E pra segunda-feira, né? Pro próximo... Na verdade, não vai ser pra segunda-feira. No domingo, quando fizer o... Mati. Quando tiver o torneio, eu vou fechar e vou abrir pro torneio. Pra cada jogo, vai ter apostas aqui pra cada jogo. Tá? Eu vou utilizar esse sistema aqui. Então, no domingo, assim que eu vier pro jogo, aí eu vou fechar, vou pagar pros marreco, tá? E aí a gente vai reabrir aí pro jogo, para cada torneio, para cada jogo, a gente vai abrir as apostas aí pra galera poder perder seus bloquitos aí, passar os bloquitos pros mais, né, pros que estiverem do lado certo da força. Então tá aberto aí, ó, a variação de Matic estará positiva ou negativa no próximo programa, que acontecerá no domingo, dia 13, à 1 da tarde. Na verdade, eu vou começar um pouquinho antes, para o nosso torneio de Valorant. Já tá aí, ó. Tá aberto. Então, Polygon saiu, mas voltou.
Tá indo rápido, a galera acha que vai estar positivo. Como que tá? Ah. Deixa eu pegar aqui, ó, Matic. Tô abrindo o Matic aqui, ó. Ah, já subiu de volta, já. A galera não tá triste, não. Tô olhando aqui, ó, vamos ver. 7 dias. Ah, nem foi duro, nem foi. Deu nada, não. A galera nem... né? A galera nem se importou muito, não. Bom, falando de DAO, aqui rapidinho, ó, isso aqui a gente vai falar, essa questão a gente vai falar mais sobre ética, tá? A gente vai falar sobre ética aqui. Vocês podem encarar da forma que vocês bem entenderem, aqui a gente tá pra fazer a discussão. A gente acompanhou que um diretor da ENS, que é o Ethereum Name Service, ele tinha feito algumas postagens homofóbicas e tal. A comunidade ao redor dessa DAO, do ENS, achou que, cara, é um projeto que luta pela inclusão, né? Luta pela inclusão. Que por conta disso, falas homofóbicas nas redes sociais não seriam aceitáveis. Então a própria comunidade colocou na DAO a votação para o afastamento desse diretor, tirar ele das operações. Então, devido à forma como ele se colocava ou se colocou nas redes sociais, a comunidade, através da DAO, achou por bem o afastamento desse diretor, a retirada desse diretor. Então, abriram lá a pauta para votação. Foi votado. A pauta da votação aconteceu aqui no Snapshot. Tá aí o link, tá? Então foram pro Snapshot. Ah, não vai conseguir abrir porque tá no... Não sei. Tenta pistolar esse QR Code aí, alguém. Vê se vai abrir porque tá no IPFS. Tá direto no IPFS. Aqui no meu tá local aqui. O endereço que tá aparecendo pra mim aqui é da minha máquina local. Eu tô achando que não vai dar pra vocês. É que eu rodo o servidor IPFS local aqui, né? Não sei se vai abrir pra você. Não, né? Então deixa eu tirar aqui. Não vai abrir pra você. Não tenho, é? Não, tá. Tá localhost. Eu tô local aqui. Esse endereço. Deixa eu ver se eu acho o endereço. Internet dele. Tem, né? Deixa eu ver se eu acho. Não tô achando. Tá local pra mim. Bom, vamos lá. Na votação, assim que ela foi aberta, a votação, ela deu 43,39% contra a remoção do diretor. 37,51% a favor da remoção. Tá aqui, ó. E 19,1% se absteve. Então você olha para esses números e você fala, caramba, a maioria... aqui votou pelo não afastamento do cara. Contra o afastamento do cara. Beleza. O cara continua. Segue a vida. Não tá claro assim? Beleza. Mas, tem uma informação aqui que eu tenho que compartilhar com vocês. O Brantley era o cara que seria removido. Tá? O Brantley é o cara que seria removido. E o Brantley, por acaso, ao invés de se abster na votação, ele utilizou seus tokens, que eram maioria, ele tinha a maioria dos tokens, votou para preservar sua posição. Então, olha só. O próprio cara e a comunidade não gostaria de ver à frente do projeto, votou pela sua remoção. Este cara, ao invés de votar, de abster o seu voto, de se abster, ele utilizou todos os seus tokens, que ele tem poder, é o cara que mais tem tokens no projeto, 363 mil tokens,
para votar em si mesmo pela sua permanência. Tem um breakdown aqui das eleições, tá? E se pelo número de votos, caso ele não tivesse votado, ele teria sido removido, de acordo com a DAO. E aí? Vamos discutir ética? Pontos filosóficos da DAO? Como que você resolve essa questão? Aí, vou abrir uma poll no chat neste exato momento aqui, ó. O cara tava certo em votar nele mesmo? Aí entra na discussão de ser realmente descentralizado. Será? Tô colocando, 3 minutinhos. O cara tava certo em votar nele mesmo pra se livrar? Sim, não sei opinar. De repente, né? O que vocês acham? A culpa é de quem fez a regra. Vamos lá, ó. O criador... Aí um senhorzinho ganha na Mega Sena com o único jogo lá no Sertão de Cabrobó. Tudo é possível, pois é. Tuco fala... O Pantheon mandou aí, ó. Entra na discussão se realmente é descentralizado, né? Até falou aqui. É real. É descentralizado? Quando uma pessoa tem o poder tão forte de manipular a votação? É descentralizado? Né? O Tuco, antiético não é. Ele só tá fazendo uso do direito dele. Ele não teria permanecido... Tem os outros que votaram contra. Balotim, pessoas com conflito direto de interesse não deveriam poder votar. Nesse ponto eu concordo com o Balotim. Né? O cara está com conflito direto de interesse, ele utilizar os tokens, porque ele tem maioria dos tokens, conflita com a posição, né? Democracia assim, a palhaçada, né? É culpa de quem fez a regra. Tava no regulamento que ninguém poderia votar em si mesmo? Acho que não foi discutido. Essa é uma falha do Proof of Stake ou do protocolo da DAO? Esta é uma falha. É uma falha onde a DAO deu poder demais pra alguém a ponto dessa pessoa poder manipular o resultado em seu favor. Isso é uma característica do Proof of Stake. Quem tem mais poder pode manipular o resultado em seu favor. O cara fez o que o jogo permite. Agiu certo? Não. Mas não agiu errado. Isso, porque aí a gente discute a ética. Ele podia fazer? Podia. Fez uso? Fez. Deveria? Não sei. Né? Olha lá, conflito direto, não deveria ter direito a voto. Talvez tenha faltado uma regra nessa DAO, dizendo que quem está sob conflito de interesse não vota. Talvez não tivesse essa regra. Né? Se tivesse essa regra antes, talvez o voto do Brantley teria sido descartado. Ele poderia votar, mas o voto seria descartado. Caso essa regra tivesse sido colocada antes. E não teve. Né? Quem define sem interesse direto? A própria DAO com voto? Entre loop. Na verdade, não, Renato. Vamos supor, essa regra... Se é uma regra que a DAO vota e fica registrado... Se o cara tem conflito de interesse direto porque ele é o alvo do voto... É conflito de interesse. Se há conflito de interesse e o voto é descartado, não é computado, mesmo que ele vote porque ele pode, não seria computado no final. Mas essa regra não foi votada antes, aparentemente.
Não é porque pode ser feito que é moral fazer. Concordo contigo, Balutin. Isso, olha só. Por isso que... Não, mas, Gervásio, todos têm interesse. Mas o interesse conflita diretamente com quem está sendo acusado, quem está sendo julgado. Né? Por quê? Podem haver outros casos. E aí, nunca, em hipótese, isso prova que dificilmente os controladores da DAO serão removidos. Por quê? O Brantley é fundador, Corey é fundador, Lefteris é fundador, o Griff é fundador, Chainlink God é fundador. Todos esses caras que têm esse stake altíssimo aqui são todos fundadores. Então essa panela, o que a panela decidir, basicamente, vai ser executado. E aí você tira toda a força da DAO, no final das contas. É um tema sério. Ó, o que o TBG colocou é ótimo. Isso é bom para aprender e evoluir as regras. Olha só esse caso. É, então, por exemplo, é igual a Rússia votar contra as sanções econômicas contra a Rússia no Conselho de Segurança da ONU. É a mesma coisa. A ideia é a mesma. Normalmente, quem está em conflito não vota. Está conflitado, extremamente conflitado. Né? O réu sempre vai votar que é inocente. Não é? O réu sempre vai votar que é inocente. E aí, como que você tem um julgamento neutro, ou pelo menos uma decisão neutra, com o voto do contando? Aí o cara, aí vamos supor num tribunal, vamos extrapolar, vamos chutar o pau da barraca. É uma DAO, e o cara foi condenado. Vamos falar uma coisa mais séria. Aqui tá julgando porque o pessoal acha que homofobia não é sério o suficiente. Vamos chutar o pau da barraca? Vamos colocar estupro, pedofilia na mesa. Se estão achando que homofobia não é suficiente, que não é, não tem peso, vamos colocar estupro ou pedofilia na mesa. Vamos chutar o pau da barraca? Vamos, beleza. O cara foi pego com provas, num desses dois assuntos, ou estupro ou pedofilia. Mas, porque é uma DAO, vota com o peso dos tokens. Quem tem mais tokens. Aí o cara vai lá e vota, fala, cara, pra mim, o que eu fiz tá tudo bem. Os amigos dele acham que tava tudo bem. Vamos pegar o caso do Robinho? Vamos trocar o Bentley pelo Robinho e os amigos do Robinho aqui desse lado? Aí, porque a votação é com token, tá tudo bem? Não é bem assim, né? A gente tem que trazer essa questão. A gente tem que discutir esse assunto. Pro Robinho e pros amigos, pra eles tudo bem. Não foi, não estupraram, não causaram dano nenhum à menina. Imagina se ele tivesse os direitos só porque ele tem mais tokens. Porque tem mais dinheiro. Essa aqui que entra... Agora, vamos piorar? Vamos falar que vota com o seu poder econômico quem tem mais dinheiro. Aí a gente volta mais ou menos na realidade do mundo real, né? Não é o que acontece no mundo real. Quem tem mais dinheiro, nada acontece? Ele perde os tokens que usou na votação? Não. Não perde token, não. É dele. A votação é Proof of Stake. Olha só, a votação é pro Proof of Stake. Essa que é a questão. É o poder econômico é quem manda. No Proof of Stake, este tipo de voto, ele é feito através do poder econômico. É literalmente este é o mapa. Quem tem mais dinheiro
tem mais poder de voto. Parece muito com o mundo real, não parece? E aí a neutralidade... no caso, Tuco, não eram acusações falsas. Eu acho que acusação falsa é outra história. No caso dele, foram apresentadas as provas de falas em que ele mesmo veio a público e assumiu. E falou que é a posição ideológica dele. Né? Seria justo impedir ele de se defender via voto? Eu acho que não é justo se essa regra não for definida antes. Então, quando vocês forem trabalhar com ética, é muito importante se discutir regras. Saibam que esse é o tipo de problema que ele pode ser mitigado antes do problema acontecer. Bom dia, Dr. Lotzi. Bem-vindo. Se defender é diferente de definir a votação. Pois é. Eu acho que é uma regra. E como aconteceu, a gente tem que olhar para isso e aprender com isso. Existia a regra? Não. Se a regra não existia, por mais antiético que seja, que tenha sido, o cara utilizou seus tokens dentro da regra atual e usou o seu poder econômico para manipular o resultado da votação. Agora, se a regra é colocada antes e as pessoas votaram e concordaram por consenso na regra, as regras foram definidas também por votação, viu, André Julião? Eles criaram uma espécie de estatuto da ANS, passaram um tempão votando o estatuto da ANS até atingirem consenso nas regras que foram colocadas. E aí, votaram e não tinha uma regra definindo que pessoas em conflito direto com a pauta da votação deveriam se abster ou seu voto não seria computado. Não tinha essa regra. E aí eles votaram. A própria pessoa, obviamente, utilizou o seu poder, já que era por stake. Ele tem mais... É da ENS. Essa DAO é da ENS. Ethereum Name Service. Ele utilizou o poder que ele tinha e votou. Por isso que eu estou dizendo aqui. Não tem ainda um certo e errado. Esse universo onde você tem as DAOs acontecendo, os primeiros conflitos de DAO acontecendo, estão começando a acontecer agora. E a gente tem que usar isso para aprender. A gente tem que usar isso que aconteceu para não deixar acontecer, ou pelo menos para prever. De maneira que, se não foi previsto antes, agora temos um precedente. E aí a gente olha para esse precedente e fala assim, será que é legal deixar esse tipo de precedente acontecer? Acho que não. Né? Nem tudo que é legal é moral. Isso, exatamente. A escravidão foi legal até 100 anos atrás no Brasil, né? Tem mais de 100 anos atrás. Especialista do chat. Temos especialista do chat. Ed, tô participando de um sorteio de um curso cripto. Comentário mais curtido do vídeo ganha. Não tenho muita gente para divulgar. Será que no final da live você consegue divulgar pro povo dar like lá? Vai me ajudar muito, Ed. Manda o link aí pra produção aí. A produção que vai dizer. A produção aí que vai dizer. Tá? Manda aí pra Miriam. Manda o link lá pra produção, a Miriam vai dar uma força aí, vamos ver. Cadu Hartman, ajudaria a ter um limite de votos pra tentar mitigar o controle do poder? Como resolver essa manipulação? Eu só vejo tendo uma regra antes, né? Porque o poder, ninguém vai tirar o poder do cara. Eu acho que não é justo tirar o poder. Eu acho que o poder é o poder. Beleza. O cara adquiriu esse poder de alguma maneira? Adquiriu o poder de alguma maneira. A forma da distribuição de poder...
já levou em consideração que essa pessoa teria muito poder? De repente, sim. Né? O Brantley, inclusive, muita gente delegou os tokens para que ele pudesse ter poder de voto. As pessoas delegaram. E aí teve uma coisa meio estranha que aconteceu, porque tinha gente que delegou e não conseguiu, por causa dos fees do Ethereum e do congestionamento na rede, não conseguiu redelegar. E ela não conseguiu exercer a sua vontade. Isso foi publicado. Teve gente lá que reclamou que não achava justo o Brantley poder votar. Eles colocaram um sistema lá onde você poderia delegar os seus votos. Então, eu não vou votar, mas eu vou votar. Eu tenho um cara que eu confio, vou dar meu voto pra ele. Ele vai votar por mim. O que ele decidir, tá decidido. Aí, na hora que deu essa treta, as pessoas, juro pra vocês, as pessoas não conseguiram redelegar ou tirar o voto do Brantley que eles tinham delegado pro Brantley. Ou foi por fee do Ethereum, ou foi porque a rede estava congestionada e não registrou. E aí essas pessoas ficaram pá. E falou, cara, o cara tá votando nele, só que eu queria votar em outro. E ele não tá, não é o meu voto, só que aí ele já tinha delegado. E como que fica essa questão ética do cara ter delegado o voto? É o que a gente faz com os nossos políticos. A gente não delega pro político fazer o que ele bem entende? Não é isso que a gente faz nas eleições? A diferença é que aqui ainda houve uma possibilidade de redelegar, mas por falha de plataforma ou por custo, as pessoas não conseguiram. E aí, como que fica? Na política é só a cada 4 anos que a gente delega o poder de decisão sobre as nossas vidas para alguém. Olha, olha o impasse ético-filosófico que a ANS proporcionou. E essa aula é uma aula. A gente trazer esse tipo de discussão a público, ela é muito importante. A gente precisa passar por essas coisas justamente para não deixar com que aconteçam depois e a gente se previne. Porque uma vez que há consenso na regra, é uma regra simples. Se há conflito direto de interesse, ou se abstém, ou seus votos não são computados. Só isso. A galera vai votar. Vai votar. Né? Mas... não foi assim que foi determinado. E aí aconteceu. E aí o cara tá lá. Porque ele exerceu o seu poder econômico, né? E aí, cara, me parece muito o fato de você votar em blockchain com proof of stake, você vota com poder econômico, quem tem mais dinheiro tem mais poder, me parece que pode criar algumas assimetrias, né? E trazer, reproduzir os problemas que a gente já tem no mundo real. Não resolve. Só tornar um digital. É um baita de um exemplo isso aqui. Eu falei, a gente pode discutir. Dá pra culpar? Não sei se dá pra culpar. Ele podia fazer e fez o que ele podia fazer. Deixa eu ver o resultado. O cara tava certo em votar nele mesmo pra se livrar? Não. 64%. Sim. 21% não sei opinar. 14%. A maioria que votou achou que não, cara. Que o cara não tinha que votar. Que não foi correto ele votar nele mesmo. A dinâmica muda, mas são pessoas lidando com pessoas, né? Exatamente, Balotinho. E é muito novo. É muito novo. Poderia ser permitido um voto por pessoa? Poderia, Márcia. Mas essa deveria ser uma regra definida lá atrás. Né? Na regra que a gente colocou na DAO do bloco. Qual que é a regra de voto da DAO do bloco? A regra é a seguinte. O poder de voto
é igual ao número de meses que você deu sub no canal. Então, na verdade, são duas. Uma, para votar tem que estar com a sub ativa. E dois, o seu poder de voto é equivalente à quantidade de meses que você deu sub no canal. Ah, eu dei... eu tô no canal há 5 meses, mas eu dei sub nos 2 primeiros, pulei 1 mês, dei sub mais, mais 2 meses e pulei 1 mês. Então você tem 4 tokens que representam o seu poder de voto, que é 4. Né? Aí eu que sou o streamer, qual o meu poder de voto? O meu poder de voto é igual ao número de meses que a live tá no ar. Então, se quem tem mais votos na live tem 10, eu tenho 10. O meu poder de voto é igual... Isso foi justamente para estabelecer que eu, o streamer, não tenho um voto maior que os outros. Eu não tenho poder de voto maior que os outros. Eu tenho igual. E aí deixa a coisa mais balanceada. A gente pensou numa situação... onde não deixar com que o próprio streamer ou a produção, no caso eu e a Miriam, tivéssemos um poder de voto maior que o resto. E uma coisa que a gente faz é sempre se abster e deixar que as decisões aconteçam pela comunidade. Né? Olha lá, é o que o Elber falou, o Gervásio, a DAO é oligarquia? A DAO pode ser o que você desejar. Depende das regras. É exatamente isso. Gervásio, dependendo de como as regras são colocadas, porque é a própria comunidade que define... Inclusive, não teve atualização esse mês, né, Otuco? É falha minha. Tô super corrido aqui. Eu esqueci de atualizar. Eu vou fazer os relatórios lá, eu te passo. Tá? Eu te passo lá pra você dar aquela força. Então, quando a gente tava pensando nas regras da nossa DAO... A gente pensou aqui em uma maneira de balancear, de equilibrar o poder. E a própria comunidade não ficar naquela, falar, pô, o Ed tá lá e ele é o que tem mais token porque ele manda. Não, não é isso. Como que a gente distribui isso para deixar mais equilibrado? O que claramente não tá equilibrado aqui. Não tá equilibrado. Né? Tem algumas pessoas que têm um poder muito superior ao restante, né? Se você não fizer o stream e continuarmos dando subscribe, podemos ter mais poder de voto do que você, mas também vai votar em quê? Se não tem streaming, vai votar no quê, né? Não tem o streaming acontecendo? Não tem. Sei lá, a comunidade faz sozinha, não sei. Não é o tipo de votar pra voltar o streaming, né? Né? Como que faz? Sei lá, né? Não tem streaming, como faz? A ideia... Isso é uma realidade. A ideia é que o programa, que o canal possa crescer ao ponto de termos... que a comunidade possa ter essa força e não dependa nem do streamer. E a pessoa, que maravilha. PH, é maravilhoso isso que você trouxe. E se tivermos outros programas? E se eu não for o único streamer? E se eu conseguir fazer com que o canal cresça a ponto de não ser o único streamer do canal? Já pensou que tesão? O Bloco ser uma comunidade que consegue gerir a si mesma, independente. Já pensou chegar ao ponto do Bloco poder contratar o próprio streamer? Contratar outros streamers e poder... Porque hoje, bom, as contas aqui tá super fácil, né? São 350, eu recebo 50 centavos de dólar para cada inscrição. É o que eu ganho por inscrição, né? Então, se dá 350 inscrições, são 175 dólares. Eu vou te dizer que 175 dólares... Eu ainda fazendo sorteio de hardware wallet, sorteio de Bitcoin, sorteio de camiseta. Não paga. Tá? Assim, eu vou dizer que tá bem longe de ter parecer um salário.
tá distante ainda, né? Eu tô lutando aqui, então tentando fazer um trabalho bom e trazer mais inscrições, justamente para que a gente possa possibilitar mais coisas. A conta não fecha. Aparentemente, ganhando 50 centavos por inscrição, e eu colocando uma meta clara aqui de 350, a conta não fecha. Obviamente, a conta não fecha. Eu tiro dinheiro do bolso para poder manter a live, fazer os sorteios. Não fecha ainda. Por isso que eu tenho outro emprego, né? Por isso que a gente tem pelo menos mais dois empregos. Equipamento para live, minha nossa, Welber, obrigado por lembrar. Foi notebook que queimou, compra outro. É câmera, né? A Convex agora tá patrocinando. Porra. Então assim, claramente a conta não fecha. Então, mas a gente tá tentando criar meios para que a conta feche. E aí, e se chegar ao ponto, olha só que maravilha que poderia ser, PH, se o próprio bloco pudesse gerir os programas e o canal por conta própria e não depender nem de mim. Já pensou que maravilha, que tesão que não seria de chegar ao ponto de falar, cara, vamos, tem que fazer os pagamentos aqui, tudo em cripto. Vai pagar o streamer A, vai pagar o streamer B. E a comunidade, ô streamer, não tá legal o seu trampo não, cara. Ou você muda aí, ou a gente te destitui. Aí destitui o cara e contrata outro. Já pensou que maravilha? Eu acho que seria maravilhoso. Hoje a gente é pequeno demais pra isso. Mas se a gente olhar pro futuro, isso poderia acontecer. Inclusive votando aí nas contas, votando nas regras corretamente. E esse exemplo do que aconteceu aqui com a ANS é um exemplo claro para que a gente possa ter a nossa DAO e botar na DAO pro Ed virar CLT. Pois é, né? Aí só que ele tem que pagar o salário. E ganhando aí 175 dólares aí no mês, não parece ser um bom salário ainda para eu poder viver disso, né? Né? Haja trampo pela Convex, pela Original Mai, pelos bicos, né? Né? Quem não pagar tá banido. Ah, que isso. E o salário da produção, tem a produção, não sou só eu, né? Não sou só eu, ó, eu sempre esqueço aqui, tem o salário da produção também, né? Tem que levar em consideração que tem a produção. A gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá. É um trabalho de construção, né? Eu acho que a gente vai poder chegar lá. É lógico que eu quero chegar longe com isso aqui. E trazer muito mais coisas pro programa. Então é um caminho. É um caminho que a gente está construindo. A gente não tá nem há um ano streamando. E olha o tamanho dessa comunidade. Olha a qualidade da galera que tá chegando perto da gente. E a gente tá conseguindo fazer um trabalho bacana aqui de educação em relação à cripto. Uma hora a recompensa vem. Uma hora a recompensa vem. Precisamos rever os custos da produção. Pois é, pois é. É, por enquanto, os custos da produção estão, além de não se bancar, estão pagando aí todos os sorteios, né? Estão aí fazendo sorteios, que já pelo menos consegui bancar os sorteios. Já é um negócio legal, né? Já estou conseguindo começar a reverter, pelo menos o sorteio. Equipamento, tempo, essas coisas ainda não, mas está no caminho, está indo. Salário mínimo pra Mizinha. Ah, que salário mínimo, cara? Merece muito mais. Merece muito mais. Aguenta vocês aí no chat falando de Shiba o tempo todo. É isso, mano. Né? Ela tentando trampar aqui, ela foi com duas janelas abertas. Ela foi com a janela da live, falando com o chat e cuidando da administração da Original Mai. Outra janela, dando suporte, respondendo e-mail, cuidando de financeiro, organizando desenvolvimento, falando com o comercial, tomando conta de tudo aqui, né? Porque eu sou CEO moral, né? O CEO moral da Original Mai, quem manda mesmo é ela, tá fazendo tudo lá, enquanto eu tô aqui na live. Tá dando esse apoio aí pra segurar a bronca. Então, ó, essa discussão aqui, cara, ela é muito importante. Eu vou deixar o link aqui de onde começa a discussão, do post que saiu na Cointelegraph. E ainda falando com os capitães no Discord, né? Pois é. Ed, por que você não faz o tio Elon? Empresta
dinheiro do governo. É, pois é, né? É um caminho também, né? É um caminho. Pega dinheiro do governo, dinheiro da galera, né? Dinheiro do povo. Pois é. Pode ser, né? Ah, olha lá, o Renato. Renato, salário mínimo, faz dois salários mínimos pra mimzinha. Coitado. É um não? Ah, dá dois então, né? Ah, dá o salário do Ed pra ela. Tira o salário do Ed lá e dá pra ela, né? O salário moral. Né? Olha lá, ganhou, tá banido, tá banido. Não, mas é sério, essa parada de DAO, tudo. A gente tem que pensar. Proof of Stake, estamos só reproduzindo os problemas que temos no mundo real, no mundo cripto, ou estamos solucionando? O que a gente quer com o mundo cripto? A gente quer solucionar ou a gente quer só reproduzir? Se a gente só reproduzir, a gente tem questões como essa. Quem tem mais dinheiro, compra voto. Ouvimos falar, compra de voto? Ouvimos, compra de voto. Lá, o hack lá da CryptoBR foi hackeada, vocês viram, né? Compra de voto. Quem tem mais dinheiro, tem mais poder? Quem tem mais dinheiro, tem mais poder? É justo isso? Será que a gente existem meios da gente mitigar esse tipo de coisa? Pode ser que tenha. Temos que pensar nisso. E isso que aconteceu com a ANS é uma baita de uma lição pra gente, é uma escola. Tá sendo construído. Essas coisas que vão acontecendo, já pra gente ter em mente, pra não deixar acontecer na nossa. Quando a gente colocar as nossas DAOs, quando a gente converter as nossas empresas em DAOs, quando lançarmos os nossos projetos de DAO. Quanto a gente tá disposto a abrir mão do poder que a gente tem para ter uma sociedade mais equilibrada. Fica aí a questão para a discussão. E vocês vão ter que... Cada um vai pensar aí profundamente nisso. Fazer pensar. Você vai parar, vai pensar. Cara, quanto para fazer uma DAO eu tô disposto a abrir mão do poder que eu tenho? Da quantidade de tokens que eu me dei. Eu voto nessa DAO com tokens. Eu tô disposto a abrir mão dos tokens ou receber menos tokens. Eu tô a fim de me equiparar com o resto das pessoas. Ou eu quero ter poder concentrado em mim para exercê-lo em momentos estratégicos. Né? Em casa, quem ganha mais, paga mais a porcentagem da conta. É justo? Não sei. Depende da regra. Pode ser justo dentro de uma sociedade, pode não ser justo dentro de outra. Né? Tem que ver como colocar equilíbrio. E aí que tá a importância de que as regras fiquem claras o quanto antes. O mais cedo possível. Para que esses tipos de distorções não aconteçam. E as regras, elas não devem ser impostas. Elas devem ser sugeridas, elas devem ser propostas e passarem a serem compreendidas através de consenso. Né? Através de consenso. Olha lá, imagina se votar se o próprio salário aumentará ou não, sabendo que pode impactar o futuro da empresa. Como desenvolver essa maturidade adequadamente nas outras pessoas? Pois é, difícil, né? Eu não tenho essa resposta, Balotin. Eu não tenho. Mas aí, se você vota com seu próprio salário, ou com o quanto você tem no banco, será que os bancos vão votar a favor da população ou será que vão votar a favor deles mesmos? Os bilionários, a oligarquia vai votar a favor dela mesma ou não? Essa que é a questão. E o voto, se o seu poder econômico representar o seu poder de voto, será que este é a melhor maneira para se tomar a decisão frente às outras pessoas?
Em casos de conflito de interesse, principalmente. Né? É isso aí. Então, olha, fica a discussão. Eu acho que é importante a gente trazer esse tipo de assunto. Né? É importante. Importante é bacana. Bacana, eu gosto desse tipo de discussão. Vale a pena. Não precisa tretar pra trazer a discussão. Né? A gente pode trazer os pontos. Tem uma resposta pra ela. Porque a regra quem decide. A regra ela é proposta. O ideal é que a regra seja proposta, não imposta. Que a proposta. E que a adesão a essa regra seja por consenso. Se for por consenso, todo mundo argumenta. Lapida-se a regra de modo que todo mundo possa ficar a favor dela. Define-se a regra de consenso. Né? No Bitcoin é 50% mais um, é maioria. Na Polygon é 2/3. E aqui? Como que faz? Né? E aí, a partir do momento que você tem essa regra definida por consenso, ela é colocada em prática. Aí, de repente, não teria esse tipo de assimetria aqui. Isso vai acontecer. A gente tá falando de sociedade. A gente tá falando de política, sociedade. E essas tretas vão sempre acontecer. É, a gente... Olha lá, o Balotin falou lá do desenvolvedor poder votar se o próprio salário aumenta ou não. Tuco foi direto. Os políticos fazem isso. Políticos fazem isso. Pois é, né? Os políticos fazem isso. Eu gostei dessa história aqui. Bom, eu já vi que o nosso vídeo vai ficar na moral, né? Nosso watch party é moral. O Ethereum, o contrato de stake do Ethereum chegou a 10 milhões de Ether. Números aleatórios. Aí, ó. Números aleatórios. O contrato chegou a 10 milhões de Ether stakeados. E para serem liberados de volta para os donos, dependerá de um hard fork no Ethereum. A gente já falou sobre isso, como que vai funcionar. Quando aconteceu o merge do Ethereum, que é o Ethereum 2.0 merge, que não é mais, é consensus layer, que é o merge com o Ethereum atual. Vai ser feito um hard fork e aí esses valores retornarão aí para os donos, né? Então tá lá, estão bloqueados e só poderão ser liberados para um hard fork quando e se ele acontecer. Informação aí, 10 milhões de Ethers. 10 milhões de Ethers. É muita coisa. É muito Ether. Bom, um repórter da ESPN teve a conta do Twitter hackeada. E a galera começou a promover NFT, scam de NFT na conta do Jeff Passan. É um cara famoso aí da Liga de Baseball, repórter que cobre a Liga de Baseball, teve a conta hackeada. Não foi o único. Houveram hacks na conta do Elon Musk, do Barack Obama e de outros, né? Então mais um aí o que que fizeram? Promoveram NFT, projeto de NFT scam na conta do cara. Os mineradores de Ethereum vão fazer o quê? Vão migrar para outras redes? Vão migrar para outras redes na Paramas. Vão migrar para outras redes. Pode ser que o Ethereum Classic se beneficie, assim como outras moedas que tem mineração por placa de vídeo, aí como o Script, por exemplo. Né? Que mais? Warner Bros. Essa aqui é legal. É a última notícia. Antes da seleção aí das chaves. A Warner está criando 6 milhões de cards da DC em formato de NFTs. Pra quem é fã, eu conheço gente, ó. Fabillions, que é DC maníaco. Aí, tá, infelizmente o Fábio sumiu, mas paciência, a gente sente falta dele aqui, a gente só lamenta, né, a falta dele, a não presença, a falta dele aqui. Mas o Fábio é um grande fã de DC, colecionador de Batman.
É, colecionador de Batman aí. E os caras vão fazer aqui, ó. Warner tá lançando uma coleção de 6 milhões de cards em NFT. Será que ele foi sequestrado? Não, não foi. Tá resolvendo os problemas dele lá. E é só ele pode resolver. Então, aí ele volta. Uma hora ele aparece aí. Então os caras estão fazendo aí o... Cara, isso aqui é muito legal. Pros fãs, pra quem é fã, meu amigo. Pra quem é fã, vai se entupir card, né, da Warner. É um grande passo, olha lá. Vão ser pacotes. Aí no valor de 5 a 120. Né? Será que vão gostar ou será que decepciona? Não sabemos, né, Dr. Valotim? São 6 milhões de JPEGs, né? É, não sei se serão 6 milhões de JPEGs ou serão coleções... É, quer dizer, só o JPEG não é, porque o que importa não é a imagem, né? O que você coleciona são as assinaturas oficiais, sendo feitas aí, emitidas pela Warner. É isso que causa a escassez de um item colecionável digital. Então, olha só, trading cards. Cara, é um... Card tá aí há décadas, né? Tem gente que ainda completa álbum da Copa. Não tem? Tem gente que completa álbum da Copa. Vai lá e compra em papel. Vai ter em digital. Tá aí, ó. Tá aí. Não fazia coleção álbum da Copa? Em papel? Comprando os pacotinhos lá, esperando pra vir o Neymar? Né? E aí vão ser 6 milhões. Acho que vão ser 6 milhões total. Mas devem ter séries, viu? Galba. São 155 diferentes. Tá em algum... Aqui, ah, tá aqui, ó. Tá escrito. Tá aqui, ó. São 155 diferentes. Num total de 6 milhões. Num total de 6 milhões. Tá? E aí as pessoas vão poder colecionar, vão ter uns que provavelmente vão ser mais raros que outros. O Tuco, né? É não só completa, é como compra os que faltam quando perde as esperanças de completar pela forma tradicional. Pois é, a lógica vai ser a mesma. A lógica vai ser a mesma, só que vai ser digital. Vai ser uma série escassa, de 6 milhões, global. Provavelmente a galera vai comprar um monte de pack. Vai ficar se corroendo porque falta uma carta e não consegue a carta. E vai achar a carta sendo vendida por não sei quanto. Cara, a galera faz isso, manda a carta por correio. Tem eventos de troca de carta, né? De Magic. Eu fui em evento de Magic. Eu era desses, né? De jogar Magic e tal. A galera vai lá no evento e fala, cara, eu tenho essa carta rara, você tem essas duas, troca essa carta rara por duas e rola, aí você vai negociar e vai tentar pegar a carta que você quer, vai falar, putz, cara, eu tenho essas duas aqui, ó, se juntar elas dá o valor, como que a gente faz? Aí vocês vão fazer, dar os seus pulos e fazer seus rolos, né? Dividir meu NFT em milhares e vender, Aí, cara, já viu, né? Tem gente fracionando aí. Fizeram até o logo do Doge, né? Fracionando, a SEC fica louca. Não falei, Thiago Sazi. Na verdade, eu tô por fora de evento do Ethereum que tá rolando. Eu sei que é o... É o ETH-RJ, não é? Eu acho que é alguma coisa assim o nome. Mas eu tô por fora, não sei não. Tô por fora. A comunidade do Ethereum tá fazendo um evento no Rio, em São Paulo. Rio? Tô sabendo não. Não sei. Eu ouvi falar que ia ter um tipo o ETH Denver, que aconteceu duas semanas atrás. Tô ligado que ia ter um no Rio de Janeiro esse ano. Já teve outros, né? Mas eu não sei se é esse final de semana. Eu tô por fora. Tô sabendo não. Isso pode abrir um novo mercado pro mundo nerd. Já abriu, criador. Já abriu, né?
Magic vai migrar, um monte vai migrar. Cara, a possibilidade de você não ter que imprimir. Aí tem a que nem os cards de jogos de CS. Tem card de CS. Os caras já estão fazendo digital e no papel. Digital e no papel. Estão fazendo card, estão vendendo os packs. Aí o cara tem o direito a ter aquele NFT para aquela carta. Cada carta o cara pode resgatar um NFT para a carta dela. O Gaules, coitado, ele vazou sem querer uma carta super rara. Ele foi manipular a carta e vazou o QR Code. Tinha um QR Code na carta para você resgatar o NFT daquela carta. Era uma carta super rara de um jogador de CS. E ele vazou na live o QR Code. Imediatamente foram lá e pegaram o NFT do cara. É. Gaules minha nossa, né, cara? Não só card de CS, mas outras também. O Gal é, cara, colecionador de cartas que minha... Nossa. O Temil deve ter acompanhado, né, Temil? Foi na hora. Foi na hora. Vazou o QR Code. Os caras foram lá e passaram a mão na carta dele. Vazou segundos. Segundos. E aí os caras foram lá e pegaram a carta, porque vazou o QR Code. E foram fazer digital e analógico. Bizarro. São melhorar, vão aprender, vão melhorar, vão de repente falar assim, ô, registra tua identidade digital aqui, você comprou a carta antes de abrir o envelope, olha só, antes de abrir o envelope... Registra esse QR, com esse QR Code, registra para sua identidade. Todas, assim que você abrir, todas que estavam nesse envelope já vão estar na tua identidade. Diminui o risco, né? Porque aí não fica na carta. Fica no envelope, de repente. Sei lá. Tem meios. Tem meios de dar uma melhorada. Tem meios. Então, galera, ó. Eu ia fazer aqui a... Concordo contigo, Tuco. É uma falta de respeito com quem já fez tanto pela comunidade. Mas, sabemos que vivemos em uma sociedade quebrada de seres humanos defeituosos. Não é passada de pano, não é aceitável. Mas, isso mostra pra gente o quão desgraçada a nossa sociedade é e que a gente não pode confiar em ninguém. Não pegaram, não roubaram os NFTs do bloco? O engraçadão, né? Não teve engraçadão que roubou os NFTs do bloco? Porque eu quis fazer um agrado, achando que o pessoal teria consciência de pegar uma lembrança a cada um, o cara foi lá e pegou todas, né? E aí, isso aconteceu comigo, acontece com o Gaules, acontece com todo mundo. Isso é uma prova, que é por isso que os reguladores existem. Ah, não quero regulação, não quero nada. Beleza. Se o ser humano conseguisse se comportar de forma, né, que você pudesse confiar, mas você não pode. É por isso que o regulador vem e desce a mão. E aí é papel nosso ficar lá brigando com o regulador. Mas o cara tá lá porque essa galera existe, né? Ah, vazei aqui QR Code do Sats também. O cara pegou, clipou, voltou lá e pegou o Sats do sorteio que eu fiz. Uma vez. Teve, cara. Vacilei, passei a tela assim. Vazou o QR Code. Eu tava entregando, né? Eu não troquei de tela. Na hora que eu fui entregar o Satoshi, o QR Code lá pro ganhador escanear, eu troquei de tela e esqueci de sair. Nessa que eu troquei de tela, alguém foi lá e pegou o Satoshi do cara. Segundos. Já roubaram os NFTs. Já roubaram o Satoshi de sorteio. Aí a gente tem que ficar aqui se... Olha lá. Oi, Satoshi de R$1, cara. Não dá $1. Não dá $1. Agora com a queda do Bitcoin, tá aí 90 centavos de dólar, eu acho. 90 centavos de dólar. Não dá R$5, cara. Não dá R$5. E aí o cara foi lá e passou a mão. Tá precisando, eu espero, né? Que tá precisando que ajude. Mas, puta, cara, é bad vibe, né, Joseira? É bad vibe. E aí tem que ficar se policiando, cara. Puta coisa chata, né? Achei o vídeo do Gaules quando ele revelou o QR Code. Pois é. E aí pegaram, cara, super raro lá dele.
O dele ainda é raro. Os caras fazem isso aqui por 5 conto, cara, que é o Satoshizinho, aqui é 5 conto que eu faço por dia aqui do Satoshis que eu distribuo. É 5 real. Os NFTs do bloco que não vale, não tem custo, é uma lembrancinha assinada pra galera. E aí, né? Galera sem noção aí. É por isso que os reguladores vêm e ficam enchendo o saco. Mas tem que ficar criando regra. Tem que ficar criando regra e mensurando e bloqueando e vendo. Ah, não vai pegar dois, é um só. Aí fica complicando. Por isso que a sociedade é tão complexa e burocrática. Porque na tentativa de conter esses elementos, essas pessoas que acham que não tem problema nenhum fazer as coisas, fazem porque podem. Ah, o cara pegou, tinha um QR Code na tela, fui lá e escaneei. Problema de quem ia receber o prêmio, problema do streamer que vazou, saca? É que nem a galera que fala, a mulher foi estuprada porque tava de roupa curta. Porra, mano, não faz sentido, cara, não faz sentido, né, não faz sentido. É tenso isso. E aí a gente vai criando regra e vai se policiando e vai tentando meio que votar em si mesmo. É isso, TVG, voltamos à questão, é isso aí, cara, é isso aí. Fiz porque eu posso, porque tava disponível, né, tava disponível, posso, eu fiz. E aí criam-se novas regras que aumentam a burocracia e atrapalha todo o restante. É dose. Mas é a sociedade. Estamos aqui aprendendo a viver em sociedade. Eu mesmo fico me reeducando, desconstruindo as coisas que eu tenho. Porque a gente acumula experiências, a gente cria diversos vieses. A gente fica tentando revisar esses vieses, tentando criar coisas para ajudar, né? A gente precisa ter urgente tecnologias consolidadas para criar sistema de identidade e reputação. Vai resolver parte do problema. O ser humano não vai. Galera, vamos lá para o nosso sorteio de chaves? Vamos para o sorteio de chaves? Acho que é o momento, hein? Acho que é o momento. Just do it! Vou fazê-lo e vai ser agora. Vamos lá? Finalzinho, não vou conseguir fazer a Watch Party. A Watch Party ficou moral, tá? A Watch Party ficou moral. Então, como vai funcionar? Como vai funcionar? Já vou explicar, ó. Eu vou utilizar o sistema da Challenge. Challenge. Aqui na Challenge, eu vou colocar em ordem os nomes dos times. Criptomoeda. Então eu vou colocar em ordem os nomes dos times. Bitcoin. Tá? Que é isso? Criptomoeda. Beleza. Como que funciona a montagem da chaves? A montagem das chaves é assim, ó. Brackets for teams. Double elimination. Deixa eu pegar uma imagem aqui. Essa aqui, ó. Essa aqui é o formato da seed que a gente vai fazer. Tá na tela. Então, ó. É dupla eliminação. 4 times. Dupla eliminação. Como que funciona? Eu vou colocar os nomes em ordem lá. O primeiro time vai jogar com o quarto time. O segundo time vai jogar com o terceiro time. Tá? Não, é assim. O time, não, os times God, que perderem, não, então vai ter o primeiro jogo. Não, vai ter o não, segundo jogo. Os times que perderem vão pra chave perdedora, a chave de baixo. Aí vão jogar. Então vai ter primeiro jogo, segundo jogo. Vai ter o terceiro jogo dos ganhadores. E vai ter o jogo dos perdedores. Quem perder daqui, cai, joga com o ganhador desse jogo. E aí você tem a grande final, que é o ganhador da chave upper com o ganhador da chave lower. Tá? É essa a ordem. Então ela vai fazer primeiro escolhido com o quarto time,
segundo com o terceiro. Então a gente só vai descobrir no final, quando selecionar o terceiro, a gente vai descobrir quem vai jogar aqui no primeiro, tá? É assim que vai funcionar. Então vou preencher em ordem e ele vai montar as chaves nesse formato pra gente. Os times estão aqui. Sons of Satoshi, Shibentos, Keep Hashing e Falseteiros. Os capitães estão aí hoje? Capitães estão aí? Temil tá, né? Temil é capitão dos falseteiros. Aí, Sons of Satoshi, acho que é o Kiko. A casta aí. Só falta o Peter, né? Então, vou fazer o seguinte, ó. Eu vou dar um shuffle. Ó, olha só, vocês estão vendo aí, tô dando shuffle, ó. Tô dando uma misturada. Keep Hashing é o Peter, né? Tô dando uma misturada. O Peter é capitão do SOS, do Sons of Satoshi. Ó, o Kiko é Keep Hashing, né? Kiko é Keep Hashing, tá. Tô misturando. Agora, pra dar mais emoção, depois de misturado, eu vou colocar mais vezes aqui, ó, em ordem. Mais uma. Tem bastante, né? Tem bastante. Shibentos é laranja, por favor. Putz, os caras, laranja. Sabe que dá pra... Puta, vou ter que mudar todos. Não. Já me ferra. Já era. Tinha que ter feito antes. Eu não vou fazer de novo, não. Shibentos vai ser azul. Já tá? Então, deixa eu parar a música. Parei a música de fundo. Preparem os corações, porque neste momento selecionaremos o primeiro da lista, o primeiro time para entrar na lista lá na seleção dos times. Quem será? Shibentos é o ganhador, quase falseteiros. Shibentos é o primeiro da lista. Vou voltar aqui. Primeiro será Shibentos. Parabéns, Shibentos. É o primeiro da lista, já tá no topo da chave. Parabéns aí. Shibentos é o primeiro selecionado. Vamos remover Shibentos da lista. Não temos mais Shibentos na lista. Quem será? Ainda bem, ó, o azul deu sorte. Vamos selecionar o segundo. Segundo da lista, tá? E já tava seu segundo jogo. Quem será? Falseteiros, Sons of Satoshi, SOS, no quase, Sons of Satoshi, segundo time, na, aqui ó, Sons of Satoshi, opa, segundo time selecionado aqui, logo depois de Shibentos, começaram os dois com S, né? Para fechar a chave, terceira e quarta posição. Até agora não temos a chave fechada. Shibentos está no topo. Sons of Satoshi já é o segundo jogo, né? Vamos descobrir agora quem jogará com quem. Vocês têm preferência? Tem preferência? Oh, nossa, os caras escaparam de começar com derrota, né? Pois é. Vamos lá, ó. Removendo Sons of Satoshi, sobrou Keep Hashing e Falseteiros, tá certo? Keep Hashing e Falseteiros, ó, só tem Falseteiros e Keep Hashing. É dupla eliminação, é, ia começar com derrota no primeiro jogo, né? É que já ia pra Lauer, começa o primeiro aí, já vai pra lá. Vamos lá, quem serão
Os times que vão jogar contra Sons of Satoshi e Shiventus. Vamos descobrir neste exato momento. É 3, é 2, é 1. Vamos nós! Quem que vai jogar contra Sons of Satoshi? Será que Kipresh? Será Falso? Falseteiros em terceiro, sobrando os Keep Hashing em quarto. Ah, então tá lá, ó, Shibentos, Sons of Satoshi, Falseteiros e Keep Hashing. Então tá fechada a nossa chave. Vamos ver como ela ficou aqui no definitivo. Cadê aqui? Brackets. Estão montadas. Shibentos versus Keep Hashing no primeiro jogo. Sons of Satoshi e Falseteiros no segundo jogo. Tá? Tá feito. Vou colocar o link para vocês aí no chat. Tá? Vou aceitar aqui, ó. Eu não sei como que funciona. Vamos ver se funciona. Tá aberto já para fazer as previsões? Acho que tá aberto para fazer as previsões aí, ó. Você pode montar suas previsões aí. Ó, o torneio não começou ainda, mas podem criar suas previsões. Tô colocando o link no chat para vocês. Tá? Shiventus abrindo o primeiro campeonato do bloco, satisfeito. Shiventus abrindo o primeiro torneio do bloco. Pois é, pois é. Ai, meu Deus. Bom, o que, que é... Agora eu vou explicar o que, que é preencher o redondo, né? No CS... Deixa eu voltar a música. No CS, no Counter-Strike, todo campeonato... Já peço desculpa pelo atropelo. Nada pessoal. Pois aí já começa, né? Já vai ter treta, né? Vai liberar o redondo... Andrew, vai ter redondo, cara. Vai ter redondo. Então, ó lá. Ó lá. No Counter-Strike, todo campeonato é dado um badge num formato redondo. Gigante. É um badge redondo. Pra quem completar, fazer as suas previsões com sucesso. Tá? Previsões com sucesso. Então, você pode criar aí a sua previsão. Na hora que começar o torneio, as previsões vão ser canceladas, vão ser fechadas. No começo do torneio, as previsões vão ser fechadas. Então, o redondo vai ser um prêmio, um NFT de prêmio redondo, já vai ser um redondo, tá? É um NFT para quem acertar 100% das chaves até a final, tá? Pode colocar merchan no nick do campeonato? Ah, eu acho que não, né? A gente tem dois patrocinadores lá, eu acho que melhor não, né? Porque, putz, aí não, eu tô com dois patrocinadores, melhor não. Melhor não, excuse, porque eu não combinei isso com os patrocinadores, tinha que ter sido combinado antes, né? A gente tem dois patrocinadores aqui do evento, que é o Criptofácil e é o... E a Convex, nossa, Criptofácil e a Convex. E eles são nossos patrocinadores oficiais, então, melhor não, a gente não conversou nada disso antes, tá? Pode ter Shiba no nick? Aí pode, né? Aí você pode colocar Shiba no nome do nick do jogo lá e beleza. Você pode colocar o que você quiser. Só não coloca patrocinador. Tá? Que aí o bicho putz, vai pegar aqui pra gente que isso foi acordado antes. Tá? Beleza? Aí a gente fica tranquilo. Então, o redondo, explicando pra vocês, o redondo será um NFT. Um NFT. Que vai ser redondo,
vai ser redondo, tá? Pra quem acertar todos os brackets até a final. Tem que acertar até a final. Quem vai ganhar a final? Tá? Qual que vai ser a final? E quem vai acertar a final? Então, é a filosofia do redondo. Quem manja aqui do CS sabe que é a filosofia do redondo. Tá? Então, vai ter um NFT específico, redondo. Teremos o redondo do bloco. Então, vocês vão preencher, cada um vai preencher o seu redondo. Todos, Andrew, é lógico. É pouco, ai. Uai, se no CS os caras fazem isso, por que a gente não faz? Né? Então, só vai ganhar o prêmio do redondo quem preencher o redondo corretamente. Já está aberto para vocês fazerem suas previsões. A possibilidade maior é de levar dedada no redondo. É, aí é cada um, né, Kim? A probabilidade aí de cada um cuida do seu redondo. No final, os redondos que fecharem vão ser verificados, tá? Os redondos vão ser olhados. Preparem-se que vocês vão... Seu redondo vai ser checado. E aí leva o redondo. Quem preencher corretamente as chaves, chegar no final aí com as chaves preenchidas. Tá certo? Tá avisado. Coloquei o link no chat. Todo redondo vai ser vistoriado. Pra levar o prêmio, pra levar o redondo, vai ter que mostrar o redondo. Tá? Então é isso. Quem levará o redondo do Ed? Quem tiver o melhor redondo ganha o prêmio. É, que não é o melhor, né? É o redondo certo. Só tem uma chance. Vou pôr o link aí de novo no chat. Só tem uma chance. Pra levar o redondo, tem que acertar. Todas, ó. Já tem a deixa do começo aqui, ó. Quem que vai completar a chave? Aí vocês vão ter que completar. Vamos fazer uma aqui, só pra fazer junto, pra ver como vai ser, ó. Vou dar um Create a Prediction. Ó lá. Ah, eu não vou fazer não, que vai dar ruim, vai dar treta. Aí você vai arrastar, vai ser assim, ó. Você vai arrastar e vai montando, tá? Eita, caramba, sai, não. Não, cancel. Tá, ó, submeteu o redondo, já era, tá? Cancelei aqui, então você vai criar, aí... Ô, Kim, obrigado, 10 subgifts de presente pro chat. Doutor Lotes, Alberto Leite, Balducas, Verhardi, Cadorim, Viola, Roaci, Roane, uso de incentivo. Teto, Roane, Vira 9, Magalil e Vileus. Parabéns, agradeçam aí a Kim. Vocês acabam de se tornar membros do bloco, podem participar da DAO, se cadastrar lá para participar da DAO, não tomam mais Ed. E poderão participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition limitada. Somente 10 mil haverão neste mundo. Mais NFT será sorteado assim que chegarmos a 350. Já estamos com 8% da meta. Tá? Estamos a caminho aí. Por mim, pode fazer sua previsão. Uso de incentivo. Não vou fazer não, que eu vi que já começou. Fui clicando lá. Mas é isso. Façam suas previsões. Preencham o redondo. No final do campeonato, quem tiver com o redondo completo, quem acertar o redondo leva. Previsões inteligentes, sabe que o Chibentos já ganhou. É? Não, isso é alastro. Foi no aleatório aquilo lá. Aleatório, né? Aleatório. Não vem com essa não, Tuco. É aleatório, tá? Então é isso aí, galera. Seu redondo será checado. Né? Eu chego com a frase. Então preencham, façam suas previsões. Preencham o seu redondo, façam suas previsões. Quem preencher corretamente, leva o redondo. Tá? Leva o redondo aí. Então vai ter retém redondo no bloco.
Quero ver o Chiventes passar o Keep Hashing. Pois é. Vamos ver como que vai ser essa treta aí. Tá? Preenchi e passo redondo pra cá. Tem que acertar o redondo. Tem que acertar. Final do campeonato. Final do campeonato, vamos ver quem acertou o redondo. Tá? Final do campeonato. Na hora que começar o campeonato, já Elvis. Terminou campeonato, vamos ver como que ficou, como que ficaram os redondos. Quem fechou aí leva o prêmio. Ah, vai levar o redondo de prêmio. Tá? O redondo do bloco. O redondo vai ser tokenizado, Cadorim. O redondo vai ser tokenizado. Vai ser um NFT do Keep redondo. Hashing, olha a responsabilidade. Tá? Olha lá, você tem dúvida que eu tenho acertado? Tá maluco? Nunca erro. Pois é. Matheus Vitor, obrigado pelo subgift. Olha lá, dropou 3 subgifts pro bloco. Quem que levou? Murilo Dev, Senhor Specter e Zep Samar. O redondo do Ed é nosso, não alastra. Não começa, o redondo é do bloco. O redondo é do bloco, né? Quero ver os caras ripando o redondo. Vai ser, vai ver. Quem preencher aí, depois cola os redondos lá no Discord. Manda os redondos lá, vamos comparar, ver quem tá... Quem acertou o redondo ou quem ripou no redondo, né? Vamos olhar o redondo no OpenSea. Vai ter o redondo no OpenSea, cara. O redondo vai estar lá no OpenSea pra mostrar que acertou o redondo. Vamos ver se vai sair o redondo do bloco pra alguém, né? Vamos ver se vai ser o redondo do bloco pra alguém, tá? Então é isso, galera. Vamos fazer o sorteio do Satoshi de hoje? Ó lá. Sorteio de Satoshi. Só escrever Satoshitos no chat. Só escrever Satoshi. Ed, pra Shibenta, como a participação aqui no chat durante o jogo, né? Não perdi nada. Os jogadores podem participar do redondo? Não, pode. Jogadores? Ah, pode, porque você tem que preencher o redondo antes. Na hora do campeonato, o redondo vai estar fechado. Pode fazer o redondo. Jogador pode preencher o redondo também. Não tem erro, não. Tá? Começaram os jogos. Começou o torneio. O redondo fica congelado. Você só pode preencher o redondo até o início do campeonato. Depois não dá mais. Então pode participar. Todo mundo pode preencher o redondo. Tá? Todo mundo pode preencher o redondo. Sim. A participação no chat do jogo pode, vai ter aposta durante de bloquitos durante o campeonato, pro jogo que estiver acontecendo, vai estar aberto, tá? Pode divulgar o redondo? Pode divulgar o redondo, Slapeles, pode divulgar o redondo. Onde eu coloco o meu redondo? Aí cada um coloca, pode colocar no Discord, pode colocar o redondo no Twitter, né? Pode, sei lá, manda, sei lá, né, coloca o redondo no privado. Cada um sabe onde coloca o seu redondo, né? Galera, Satoshitos aí. O link, tá aí, ó, vou pôr o link mais uma vez. O link é esse aqui, ó, pra preencher o redondo, tá? Tá aí, ó. Coloca no Twitter. Quero ver quem vai ter coragem de colocar o redondo no Twitter. Quero ver. Tá, já vou preparar o redondo já. Quero ver quem vai ter coragem de colocar no Twitter. Então tá aí o link no chat. Mais umas vezes aí o link no chat. Façam suas previsões aí. E quem acertar todas as chaves até a final, leva o redondo. Tá? Tem que acertar todas as chaves até a final. Tem que preencher completo. E aí leva o redondo. Até o momento do começo do torneio, pode fazer. Depois tá fechado, não faz mais. Tá? Vamos ver quem vai ripar o redondo aí. Ou vai fechar o redondo direitinho. Tá? Aí, tá o link. É esse, tá aí. Tá? Então vamos lá pro sorteio do Satoshi de hoje? A time sorteados, mais 40 segundos. 40 segundos. 37, 35. Aí, ó, últimos instantes pra você mandar um Satoshitos no chat. Ó, o relógio tá correndo.
nos últimos instantes aí para você, de repente, levar o Satoshi no sorteio de quem hoje. Quem não colocar os Chibentos na final tá banido. Quem não colocar Chibentos tá banido. Olha lá, pouca pressão, né? Pouca pressão. Lembrando que é o Tuco que distribui os bloquitos down, né? Tem pressão. Sem pressão. É o Tuco que distribui os bloquitos down, né? Já viu aí. Então, galera, sem mais delongas, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? Pois é, o Takushi! É o próprio Takushi. Parabéns, Takushi! Parabéns! Parabéns! Levou o prêmio hoje aí, ó. Takushi ganhou. Tá aí. Já vi até ele mandando Satoshitos aí, ó. Parabéns, Takushi. Obrigado por estar com a gente sempre aqui, cara. Obrigadão. Olha lá. Levou o prêmio de hoje. Muito bom, ó. Muito bom. Já vou te passar já os seus... Cadê? Perdi a janela aqui. Eu sempre que olhar agora, eu olho para olho pro monitor, olho para cá para ver se eu não tô vazando nada, né? Parabéns, Takushi, parabéns. Tá aqui, ó. Tô te mandando neste exato momento. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Tá aí, já mandei pro Takushi o Satoshi de hoje. Vou mandar pro Takushi. Takushi, você já é de casa. Manda sussurro para WB400%. Nossa, cara, não deixa quieto nunca, cara. É todo dia. Cadê aqui, ó, os bloquitos? Cadê os 4.382 bloquitos, Takushi? Você já ouviu a palavra de 400% hoje, Takushi? Já foi, Takushi. Tá entregue. Estão entregues aí os Satoshis. Estão entregues aí os bloquitos, tá? Fala. O cara não deixa quieto não, mano. Bitcoin. Que é muita lava. Criptomoeda. Então, galera, ó. Campeonato dia 13 do 3. Domingo, 13h. Nosso compromisso com os times. Com os times a gente se encontra meio-dia e meio, tá? Então a gente vai se encontrar com os times meio-dia e meio online. Lá dentro do Valorant, no Discord. O primeiro jogo, então, já está definido. Chibentos versus Keep Hashing. Segundo jogo, Sons of Satoshi e Falseteiros. Daí pra diante é só história. Troque seus Satoshis por Shiba. Daí pra diante é só história. Vamos descobrir o que acontece. O futuro tá na mão dos jogadores, né? É, preencham seus redondos, haverá prêmio para quem acertar o redondo, tá? Vamos ver quem vai ripar redondo aí, quem vai acertar o redondo. Durante o campeonato vai ser streamado, vai ser aqui, a gente vai fazer a transmissão. Terão as apostas de bloquitos tradicionais durante cada jogo, então isso que vocês estão vendo aqui vai por moeda... Vai ter o teste sábado? O teste sábado já foi na outra semana, então não precisa mais de teste. Já foi, já testei, tá tudo no ar, patrocinadores, os overlays, tá tudo certo pro campeonato, sistema de replay, tá tudo certo já. O teste que eu vou fazer é interno, é só que eu sempre testo, só fazer meu checklist interno, fazer tudo, tá tudo certo. A gente vai ter no lugar dessa aposta aqui, tá, da Mati, que vai fechar, e aí a gente vai abrir essas apostas por jogo, tá? Aí a pessoa vai poder fazer os seus bloquitos aí, apostar por jogo. Então, galera, que vença o melhor. Que vença o melhor, tá? Prêmio de R$1.000 em Bitcoin pro primeiro lugar. R$500 em Bitcoin pro segundo lugar. NFTs pro primeiro, segundo. Para quem tiver na audiência, para os jogadores, para o MVP e pro Faca de Ouro. Vai ter troféu Faca de Ouro. Vocês já viram os NFTs aqui? Estão maravilhosos. Estão maravilhosos. A gente vai fazer os drops de NFTs aí a partir de sexta-feira. A partir de domingo. Tá? Já pode passar a Zivide?
Lá na hora pode. E aí vocês vão escolher se vocês vão querer pela Zibid, se vai ser por Lightning ou pelo endereço do Bitcoin, tá? Aí a gente vai... Quem quiser receber vai me avisar se pode ser por Lightning ou na wallet Bitcoin mesmo. Aí vocês me falam lá e eu transfiro o valor do prêmio em Bitcoin. Pode ser pela Lightning, pode ser pela wallet Bitcoin. Combinado? Então é isso, galera. Ainda teremos um longo final de semana. Nos falaremos lá no Discord. Vamos nos falar no Discord. Últimos acertos, quaisquer dúvidas, faremos aí os ajustes necessários. E a gente se fala, tá? A gente se fala, Discord tá aberto, lá é 24. Votar no Ed no Crypto Awards, já fechou, Slapeles? A gente viu lá hoje, já fechou. Então tá nas mãos de Odin agora. Odin decidirá. Chibentos. Tá? Já fechou. Então tá nas mãos de Odin. Então é isso, galera. Se cuidem. Até domingo. Domingo temos o nosso encontro oficial com a live aberta a partir da 1 da tarde. Encontro com os times, 12:30, 30 minutinhos antes, tá? Criptomoeda. Se aqueçam. Bitcoin. O que é isso? Façam os screams, façam seus jogos, seus últimos jogos aqui até sábado. Domingo a gente se encontra, 1 da tarde no Brasil. Vamos começar esse campeonato. Boa sorte a todos os times que vençam mais preparados. Criptomoeda. Galera, se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Criptomoeda. Juízo com seus investimentos em criptomoeda. Né? Com vocês. Até domingo. Fala. Até domingo, galera. Fui. Chibentos.